Essa piada foi uma merda. <laughs> tá tudo bem aí? Tá, agora tá. Será que nós já estamos ao vivo? Eu acho que estamos ao vivo. Calma, calma. Vamos saber se a transmissão aqui está tudo bem. Estamos ao vivo, alô, alô, alô. Alguém pode ver aí a transmissão alô? se está tudo bem? Alguém coloca aí. Hã? Tô vendo você. Al senso. Alguém tá. Isso! Salve, galera! Ei, tá tudo bem aí? Tô bem, tô bem. Agora tô. tô... Tá aí? Tô ligando aqui, você me dá Alguém? um minuto. Alguém tá com volume alto aí, é. quem tá com volume alto, abaixa tá aí? Salve, loucos! Só um minuto, Muito um bem-vindo bem um aqui ao é Salada Cast. Estamos um pouquinho atrasados, mas já tem muita gente aqui assistindo. Pera aí. Nós ah, estamos é atrasados? Eu estou me ouvindo aqui, ó. Volume da televisão, tá vendo? Tô falando que eu tô ah. me ouvindo, tá vendo? Eu estou me ouvindo. Ah, Programa tá. ao vivo é assim. Claro. Temos 10. Um o co... que, que, que tá acontecendo aí? Já tô, tô, tô esperando Alô? Hum? Alô? Alô, alô, Marciano? Aqui quem fala é da Terra. Ah, então, pra variar, nós estamos em guerra. Você não imagina a loucura. <laughs> loucura? A loucura é você vai um ver o nível do nosso convidado de hoje. Liga, fica é. tá ligado no podcast que você vai ver só. <laughs> Posso te falar uma coisa? Pode! Do que você falou aí, alô, alô, marciano, é porque o nosso convidado é tão talentoso, tão talentoso, que ele só pode ser de outro planeta. <laughs> ele você... é de um outro <laughs> planeta. Pensa Deus. numa pós. Vamos apresentá-lo, olha isso aqui. Não, olha, eu vou falar para vocês. É, meu mel, não diga adeus Hoje, no Salada Qué, não precisa nem escrever isso aqui, eu vou falar do, do meu jeito, tá bom? Pode falar. Então tá. Ele é o melhor. Ah, ele é o melhor. Eu <laughs> namorava, eu pegava todas, que hoje eu não faço isso. <laughs> eu não Nunca, faço mais longe isso. Longe de você, longe, Ouvindo longe, longe. Essa voz linda e maravilhosa. Ó, oh, eu vou falar aqui que ele foi um dos maiores astros dos anos 80. Ele tem uma belíssima voz, um timbre único. E ele começou a sua carreira como ator em Fortaleza. Você sabia disso? Sabia. É. E, e, e E rolando num saco ainda. Como <laughs> assim? É, depois ele vai contar. vai contar isso aí? Mas eu não sei, não. Foi aí que tudo começou, cara. O que mais que tem pra falar dele? Cara, você vai. Ó, frequentador do. Eu não consigo ler sem o. Do... Eu não aqui consigo ler esse rosto. Você óculos. não consegue ler? Não, então, olha aqui. aqui. Ó. Ah, até tá, o, o seu primeiro compacto, pra quem não sabe, compacto é um disco menor que esse aqui, tá? É. Tá, vendeu mais de 100 mil cópias. Desculpa aí, hein? É, só um compacto, hein? E na fala que na época que não fala tinha aí, rede social. Continue, mas continue, desculpa continue aí, pô. Tem você. muita coisa a falar dele. Olha fala só, aí, fala aí. Frequentador do Samba da Noite Carioca, junto com de Javan e Jair Rodrigues, é para mim que não deixa que faz, apareceu para o Brasil, para o mundo no Fantástico. Ele então foi considerado um sósia vocal da Elis Regina, que é mais do que isso. E hoje nós temos a honra de receber aqui, ele, que voz linda, cara. Ele não vai contar a idade que tem, porque ele disse que até os 40 anos ele contou. Depois ele esqueceu, perdeu a conta. Marquinhos Moura! Ei! Ei, grande Marquinhos Moura! Que surpresa nós fizemos, né? Você viu também? Eu acho legal. Obrigado. Pra ter uma figura dessa aqui? Eu tava precisando você tá tão bonitinho. Disso. Tô mesmo, você <laughs> acha? Eu não vou perguntar a idade que você não fala, né? Mas eu acho não que você é mais esqueci, novo que eu. Sim, eu tive amnésia e depois não esqueci. Não, se você deve Na ser. Na verdade, eu não tenho idade, eu tenho tempo como a desse Gonçalves. Eu tenho tempo. <laughs> tempo, né? Você tá bonito. Tô mesmo? Você tá pegando bastante ainda, não? Ah, tá? tô pegando, tô pegando sim. Olha, tá nativo, tá? Muito bonito. Pega, pega. Não é só você, Muito não é só bonito. você. Queria, em primeiro lugar, agradecer Muito demais obrigado, a sua presença Imagina, aqui. imagina. Uma honra receber você aqui, de eu verdade. Estou super feliz de, de estar com vocês, que adoro vocês também. Na realidade, nós, eu, eu que sou o mais engraçado. Que eu tenho. É, às vezes, a pessoa ela não, ela fala, como é que consegui ser entrevistado pelo Santos? Não? É verdade, né? É, fazendo é, minha média. Agora, eu, eu tô doido no microfone, eu falo o que eu quero. É, e toma cuidado, porque ele interrompe demais. Se ele te interromper, não, atropela. Não tem, problema, não tem Tá. Ele vira um eu adorei, aqui. adorei essa decoração kit, com coisas icônicas, né? Foi feito com amor. Coisas, nossa, maravilhoso. Eu moraria aqui. <laughs> A amor. sala é nossa. Nós conquistamos isso aqui com raça, Parabéns. determinação. E o principal foi ele, Deus. Amém. Ele falou: é de vocês, toca o barco. Ai, que bom! Eu tenho certeza que hoje eu vou sair daqui com quantos com mais 30 mil seguidores. Se Deus Não, quiser. Vai, Até vamos. mais, até sigam mais. Sigam aí Marquinhos Moura. Como é que te acha nas redes sociais? É, arroba Marquinhos com K, Marquinhos Moura Oficial, que é o Insta. E o Facebook é Marquinhos Moura. O e-mail é marquinhosmoura@yahoo.com.br. Arro, então vocês já sabem achar ali na esquina... Já Mas, bem? Que da, aroxo, vocês podem me achar. E você jogam o, tá? o cabelo? Já sigam Ou ele fala? lá e escreve não, ali. <laughs> vimos você no Salada Cast. Eu não dava pra ficar. Como é que eu ia jogar o um cabelo pra falar? É, é, verdade. É, verdade. É, é verdade. Vamos começar isso aqui? Já faça a primeira pergunta para a, a, o Marquinhos A pergunta que todo, a gente sempre faz quando vem aqui: quem é Marquinhos Moura? Marquinhos Moura é um cearense que começou muito cedo a carreira, que não esperava que fosse chegar onde chegou. Entendeu? E tenho muito orgulho de ter nascido na minha terra, no Ceará, e de ter aprendido uh, com o grupo de teatro que eu fazia. Eu, eu sempre tive com pessoas maiores que eu, né? mais velhas. E a coisa de coletividade, a coisa de trabalhar em grupo, e isso foi muito importante para a minha formação. E sou um eterno menino que acredita ainda no ser humano, apesar de tudo e que vou jogando para frente as coisas, vou driblando, rindo de mim mesmo, entendeu? Eu, eu demorei para crescer também, eu acho que não cresci até hoje. E como você falou que sempre está rodeado Isso é com mais verdade. velho, é... Isso tem um aqui na sua frente. Não, eu, eu falei quando eu era criança, né? Não mudou nada. Hoje eu já gosto de mais de mais jovem. Então, quando eu era, quando eu era jovem, eu falava assim: ah, eu, tô louco. eu gosto de pegar a menina com, mulher com 15, 20 anos mais velha que eu. Uhum. Hoje, se eu pegar, eu vou ter que ir. Aonde pois que é. eu vou? No asilo, né? Mas você falando que é uma eterna criança. Quando você era criança, você já pensava em ser cantor lá atrás? Eu já, eu já sim. Porque, assim, é, eu, era, eu era de família pobre, morava numa rua, uma rua residencial que ainda existe lá em Fortaleza, e tinha muitos amigos na, na rua, né? A gente brincava muito, muito na rua e tudo. E eles podiam ter bicicleta, eu não podia. Eles podiam ter o Forte Apache. Eu não podia. Que saudade forte Nada aqui. dessas coisas eu, eu pude ter. Tanto que até hoje eu não sei andar de bicicleta. Não sabe? Não, não sei. Por incrível que pareça, né? V você trabalhou muito, não teve tempo nem para ter a juventude também, né? Exatamente. Eu pulei, pulei ciclos, né? Então, enquanto eu, às vezes eles estavam brincando com isso, veio a televisão na minha vida, na casa da vizinha. E a televisão me despertou uma coisa assim louca. E aí eu ficava imitando o que eu via na televisão, com fio de ferro. Escondido, é claro, né? Uhum. Porque profissão de, de artista era coisa de bicha, de baitola, de, é, né? de maconheiro, de tudo isso, né? A mulher então, foi, também foi assim. era, era vista de forma errônea, né? Uhum. É. Todos nós, né? E até eu, eu quando tudo começou, você começou como ator e você se destacou num espetáculo que você não esperava, mostrando essa voz sua que. Que se comparava a da Elis Regina e Todo mundo ficou surpreso De ouvir a sua voz né? É. E aí que tudo rolou, não foi? Foi, porque assim eu, eu, Quando eu descobri a Elis Eu, eu me apaixonei de cara e Então eu, eu, eu queria Eu queria cantar com aquela perfeição Como eu não podia pagar uma escola De música Eu escutava ininterruptamente o único LP Que eu tinha dela A mamãe ficava enlouquecida, né? A, a mamãe dizia: Você tá doido por essa mulher? Vai estudar. Ai, não sei o que, essa chata dessa mulher, olha. A mamãe chama da Elise chata. <laughs> Nossa! De tanto que Fala você aquilo na cabeça de, dela. Antes de você falar dela aqui, você tem mamãe? <laughs> mamãe, mamãe subiu pro andar de cima no, no ano passado. Não, papai já foi bem antes. Foi antes. Tem foi irmãos? Antes. Tem um. Um irmão. Um. Artista? Não. Não, não. não, não. Mais velho ou mais novo? Mais novo. Tá. pouca coisa filhos não nunca quis ter não relacionamento quis quis, quis ter quis ter sim uma época <laughs> uma época eu quis namora ter. não não namoro uh, posso te dizer sem erro nenhum que eu estou praticamente epistêmico. o Loco tá. Santos hoje tá no namoro na TV você quer saber tudo essas intimidades Mas, alguém já tá perguntou para ele se ele tinha alguém do lado dele <laughs> Não, Ninguém não, perguntou. não, não tenho, não tenho, não posso tenho. Posso tirar o Santos com Não com tenho, Santos. não. Posso tirar o Santos? Pode, Pode tirar o Santos. E olha, sabe por que eu não tenho? Tô eu, livre, tá? Eu, eu não tenho só... <laughs> vou pensar bastante, porque com esse nariz aí... O Santos aí. é solteiro. <laughs> Tira o Santos. Olha... Não, eu quero ver se você me deixaria. Olha a língua. Ui! <laughs> Ainda bem que esse programa passou a noite. porque essa é. Deus. Hum... Pra você ter uma ideia, essa, essa língua conquistou até o Ratinho. É mesmo? É, não... Eu posso falar... É... Oi? Eu tenho que te falar isso. Não, fala, fala. Fala. Porque as pessoas, ele tem um monte de apelido, né? É? É. Falam que ele parece o Bruce Willis. Parece. Aí depois falaram que ele parece a Monja Coen. Uh, não. não, aí eu já não concordo mais. <laughs> Obrigado, viu? Obrigado. Aí estão falando é. que ele parece o, o Marrone, Oscar Marone. Ah, pensei que era não, o Marrone, ó. O marrone é o Oscar Marrone. Aí já falaram do agora Xandão. É falaram do Xandão. <laughs> e agora tem mais uma. De que quem é? O que fez a harmonização facial lá. O... Ah, Garcia. O Estênio Garcia, depois da harmonização. Não, Paco. Que maldade. Não, não. Cara, não ele, pare... é o, ele é o ator. Não parece, não. É indiscutivelmente sensacional, né? Demais, né? né? <coughs> Mas você faria aquilo? Harmonização? Eu já, eu já fiz pouca coisa. Botox, né? É, já outra coisa, mas eu normal. não fiz aquelas coisas de <laughs> hum. Adoraria fazer, mas é muito caro. Não, eu, eu ia tirar essa gordurinha aqui, sabe? Aí eu fui, daí a, moça, a médica da frente do espelho puxou aqui assim. Quando eu me vi no espelho, assim, ó, <laughs> Eu falei, querida, muito obrigado. Foi um pregador. Mas falei, eu, ali, eu vou comprar uma moto. Mas né? Eu, eu vou pretendo esse fazer esse mini lift, que é justamente para subir. Tem que aqui. cuidar, né? Aliás, olha. Você tá jovem. Quem precisar bem de um jovem. garoto propaganda. Não, você está bem, não precisa, não. De plástico. Não, precisa, sim. É só aqui. É só para ter o contorno de novo aqui. Hum. Eu sou muito vaidoso, cara. É. Eu sou muito vaidoso. Você cuida bastante? Se cu... Me cuido. Quer dizer, não precisava. Faz academia. Tanto. <laughs> não, Vou com... Caminhada. Vou começar a fazer academia de novo, porque com a pandemia, realmente eu perdi. É... Não, não fiz mais nada, né? A gente ficou, Eu fiquei dois anos e pouco. Eu comi muito Sem verdade, fazer a nada. E, e comi o que não devia. O <laughs> era assim, eu tava sem trabalhar. <laughs> então, eu, ou eu comi o que eu tinha, ou eu não comia. Ah, sim, e eu foi... tinha a cesta básica. Hum... É verdade. Sabe, mas vamos eu não falar, tinha... Nós vamos falar dessa época nós vamos da pandemia? Nós vamos voltar lá. Mas vamos voltar um pouquinho no vamos, tempo. Vamos. Eu queria vamos. saber aqui, uma curiosidade. Vamos. Eu queria saber se é verdade que você participou de um programa de televisão que você trabalhou que o cachê que você ganhava não era em dinheiro? <risos> não. <risos> Por isso que você lembrou, né? Lembrei é exatamente a, isso. O é que você a, falou na comida é que eu isso? É eu vesti isso? a camisa que eu ganhei aqui, porque ele me mandou pizza, sempre me manda pizza Ai, que em casa. Linda. E ele me deu de você presente. Você já vai fazer coisa. o jabá. Bom, podia falar. ter mandado então, hoje, né? Ó, oh, tá vendo? Olha que eu ganhei. Olha que linda, Olha, pizza logo. Já Lox. que nós falamos de comida, vamos perder. Então, queria saber dessa história. É, então, é porque o, o canal de TV, que era, que era uma repetidora da Tupi, uhum. É, e eu, eu cantava um dia, um sábado, sim, um sábado, não. Eles tinham um, um patrocínio, uma parceria lá com uma padaria. E que tinha e você um, fazia? Gal, tinha galeto, era novidade, né? Ah, ele... Não era ah, todo mundo que podia comer o gal, comprar galeto. Sério? É, sério. E aí eu, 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 era um galeto. O cachê? E ficava todo mundo esperando em casa, era. Você fazia <laughs> e levava pra casa. Sim, eu cantava, mas o cachê era o galeto. Que legal era. isso. Você acha? É, eu preferia não, dinheiro, uma... né? Ah, mas naquela época, <laughs> um galetinho ali valia uma grana, né? Uma sobrevivência, tinha né? Comer, né? Era tudo. <risos> <risos> tinha que comer. É. Mas, mas às às vezes? Às vezes, ele, ele, eles não pagavam, né? O Aí galeto. todo mundo que chegava em casa, todo mundo... Não tem o Não tem o galeto. Não tem o galeto. Nossa, eu faria show em troca de uma galinha. É. <laughs> então, uma tá galinha, galinha de de, não, de não, ouro. Mulher <laughs> tá uma mulher. E como é que veio a fama? Como é que você apareceu a primeira vez na mídia? O primeiro programa que eu fiz mesmo... De verdade, foi o antigo, uh, que, que era no SBT, hum. foi o antigo Aqui e Agora. Povo na TV. Povo na ah, TV, você na fez. TV. o povo na foi TV, o primeiro, Na verdade, né? foi o primeiro programa que eu fiz. Que pá. Foi. Sim, entendeu? Hum. Eu fui levado pelo, pelo Vando. Ah, eu eu cantava em Duque de Caxias e me viram lá. E um patrocinador do programa tinha uma fábrica em Duque de Caxias que o nome da, da fábrica era Marco Móveis. Todo mundo achava que era meu, né? Mas imagina <laughs> até, mas tinha nada meu ali. Até eu tinha que pagar né? até os móveis que eu Caramba. comprava, eu tinha que pagar. É, eu sempre fui explorado assim. E ele era patrocinado do, do programa. E aí me levou para o Wilton. E o Wilton ficou abismado ah, aí, era o Wilton, Wilton Franco, eu trabalhei com o Franco. grande Deus, Wilton Franco. Então, aí o Wilton, logicamente, o programa tinha um tom mesmo de de polêmico, né? De e aí ele dizia, essa voz, a voz, de quem é essa voz? Aí alguns diziam que, que era reencarnação, que era menina, não tinha nem tempo de ter encarnação. Reencarnação. Fazia um ano que a tinha morrido. Então, não era do... não seria esse jeito que eu gostaria de ter sido lançado. Ah. Mas foi. Então eu, eu, eu tive que aproveitar aquele momento ali. Mas foi o primeiro programa, foi esse. E você fazia o que ali? Não, eu cantava. Eu, ah. eu, eu fui apresentado como. Como, Como a, a voz da Elise, ah. Mas isso seria, assim, uma honra, né? Porque é uma voz não, viva é, é hoje, né? É uma honra, mas muita gente não entendeu. E, e alcançar o... o tom dela? Mas nem todas as músicas eu cantava no tom dela. Era muito parecido o timbre, a inflexão. Depois eu estudei pra, pra não parecer tanto. Hoje em dia já não é. Já não hum. parece tanto, entendeu? E, e tudo isso. Mas é, é, muita gente me jogou... Muita gente me escolha. É porque não tinha rede social na época. Verdade. Se tivesse, eu Se tivesse tava... os revivos. Hate... É. Ah, os haters, né? Agora, o meu mel não foi o primeiro sucesso, né? O primeiro sucesso foi um sucesso aqui em São Paulo. Quando eu... Porque eu ficava entre Rio e São Paulo. Minha gravadora era em São hum. Paulo a Copacabana. Que até hoje não me pagou, diga-se de passagem. Como assim? Até você hoje entrou não na justiça, mas, mas você ganhou, não é? Ma... Ganhei, tem mais de 30 anos que eu ganhei e eu não consigo receber. Não, não é o seu advogado que está errado? Não é, não, é porque eles foram. foram um dos sócios da, da Copacabana faleceu já tem um tempo. E aí, quando eles viram que, que a gente chama de fazer uma auditoria, eles foram dividindo as, as, as coisas que tinham e botando o no nome de outras pessoas. Ah, eles eles foram, ah, foram inteligentes, entendeu? E era muito dinheiro que você tinha para receber ali? Cara, eu acho que eu deveria. Se fosse num país sério, Hoje deveria ser Meu, deve coisa ser de milhões, milhões, cara. Com certeza Porra. é milhões. Mas não é. Mas não é, viu? Eu acho que não chega nem a 300 mil reais. E não pagam isso? Não. Que sacanagem. Não pagam. Eu cheguei, a, cheguei a ver um apartamento que eles tinham no Guarujá e tudo. Fui lá, me disfarcei. fui lá ver o apartamento como, como se fosse um comprador, mas eles já tinham vendido. Ah, que sacanagem é. Então todo mundo acha que eu ganhei muito dinheiro Eu não ganhei o, A única pessoa que não ganhou dinheiro com o Meu Mel Fui eu Ganhei nos shows hum. né? Inclusive, é, antes de ontem Um dos o, o compositor do Meu Mel morreu Faleceu, Paulo Debet ah. Que é autor de, de outros grandes sucessos Como Nuvem de Lágrimas é, Nova de Mulher Tieta ele meu, meu é uma versão, meu, a, a versão americana, não é? É. É americana. Uma né? música é, é. é. Que não tem nada é. a ver a letra, Não Eu acredito, né? Porque não. não é a mesma coisa, né? Não tem nada a ver. O, te, o teor é outro. É outro, né? E não foi feita para mim. Eu durante muitos anos achei que ela tinha sido feita para mim. Mas não foi. Ele me contou há, há um, um pouquinho de tempo atrás hum. a história que a música foi feita e foi gravada pelo Toby lembra do toby, do toby? Balão, balão é Sim. Nossa. o toby foi fazer carreira solo e ele ah. deu a música para toby. o toby gravou não aconteceu nada não deu aí ficou com a, com a música ali guardada e aí quando nós fomos fazer um, um último disco que a gente tinha por contrato nós eles nós chamamos ele chamou roupa nova para fazer os arranjos e aí me mostrou a música e eu não queria de jeito nenhum que eu achava que, meu mel, que... meu mel. Sabe? Você não acreditou nele? Boba. <laughs> falei, meu mel. Aí todo mundo vai ficar me chamando de meu mel, com 100 anos, meu mel. Ah, sabe? Comecei a. <laughs> Mas isso era, era cabeça de gente jovem demais, que não tinha Eu nunca consegui ver. Eu tô há tantos anos na televisão, acho que 48 anos, não sei, ou mais, né? Na TV, desde 75 na TV. Eu nunca vi alguém cantar como você essa música. Nunca vi eu eu acho eu que, acho que ela acabou ela, ela in, não intencionalmente mas sei lá espiritualmente ela acabou sendo feita para mim porque aí ele pediu pediu E eu não queria achava a música chata muito chata aí ele espertamente a gente tava terminando um LP uhum. e era naquele tempo que a gente tinha que botar a voz mesmo é. afinada hum, sem, tinha sem sem botões para afinar <laughs> entendeu? É, aí ele falou assim: olha, para, para de ser bobo, deixa de ser turrão, tá a voz aí, rapaz, já está com a voz quente, bota a voz. Eu falei, ah, tá bom, vou botar. Aí botei. Duas, fiz duas gravações e botei. E aí eu queria refazer porque tinha um, um, uma roquidãozinha. Ele falou: não, não, é isso que eu quero. É essa roquidãozinha que, que eu quero, não vai tirar. E aí nós começamos a trabalhar. A distribuir é, cassete. Toda vida eu falo cassete, gente. Eu, eu morro de vergonha. <laughs> aqui, ó. Eu sempre gosto dia. de mostrar para criançada e para é, jovens tá que estão assistindo. Uma fita cassete era essa aqui, a gente rebobinava na caneta, né? É verdade. É, eu a caneta, caneta punha a caneta aí. aqui e rebobinava. E só dava para gravar novamente se você tampasse o lacrezinho daqui de cima. Você podia reutilizar a fita. Exatamente. É. Esse é o, é o cassete. Eles mandaram o meu chefe de divulgação. Mandou fazer tipo mil, mil cass cassetes. Olha o medo que eu tenho. <laughs> é, e aí distribuiu para as rádios. Para os programas de rádio. E aí foi, né? Aí, lógico, dinheiro Puta também, porque naquela é. época já davam dinheiro, logicamente, para fazer sorteio, tudo shows de graça, milhões. O famoso jabá, né? É. Nossa, Essa coisa mano. Sempre teve, sempre é. teve. E aí, depois de um, de, de um ano, ela, ela realmente. As pessoas já estavam pedindo por si mesmo, né, pelo telefone. Porque naquela época, meus amores, era o telefonezinho. É. Era, era, as meninas iam lá, ficava o dia todo pedindo e tudo. Um beijo para meus fãs. E aí ela estourou. E aí eu vi que realmente ela estourou quando eu fui convidada. Você foi pra... fantástico, não é? Não, ah, não, mas aí foi o primeiro disco. Foi o primeiro o disco. meu é o quinto. O quinto ah, disco. É o quinto disco. É. Imagina se foi fácil assim. Puta, Nada que... é fácil para mim. Que cara. <laughs> então, mas e aí? É. Foi o quinto, então? Foi o quinto. O, o, do Fantástico foi um compacto e que serviu para me mostrar, mas não foi um sucesso popular. Até porque a música não era popular, era, mais, era mais MPB Eu ainda não sabia o que ia fazer. Então, era uma música muito bonita chamada Segredos, Dificílima de Cantar. Essa que você distribuía as fitas cassete? Não, não. Fita cassete era o meu mel. Já era o meu mel. O meu e meu mel. foi parar onde? O que? Esse sucesso do meu mel. Sim, aí, aí foi quando eu comecei a fazer. Que todo mundo começou a reconhecer você. Reconhecer, exatamente. Aí foi quando eu comecei Nossa, a fazer Chacrinha, muita. aí eu falei, bom, Globo de Ouro. Nossa, o Silvio já fazia monte, muito. Um monte, né? Tanto que eu tive nas comemorações agora de 60 anos, né? É. Eu fui um dos artistas que estive lá porque antes do meu Mel eu já fazia o Silvio. Todo mundo achava que eu era contratado do Silvio. Ah. Adoraria. <laughs> Nossa. Precisava. Aí no que precisava, não é? Pois fazer é. uma novela porque você é ator, né? É. Pois é, meu Poxa. filho. Mas eu já mandei meu currículo para lá, já pedi, entendeu? E mas hoje com essa inclusão social a gente podia fazer nós dois um, uma cena. A gente podia ser um casal. Ah, claro, você. com a Claro! Com a bênção da sua esposa. Eu <laughs> não me misturo com esse tipo de gente. Tá bom, achei você, é você é muito jovem para mim. <laughs> então tá bom. <laughs> Já pessoa ideia... na novela? Tábata. Eu sou a Tabata? Claro. Eu tenho cara de Tabata? Não, me, me escolhe um para mim então. Ah, é pra você? Jerusa. <laughs> <G> Jerusa! <laughs> <laughs> Ai, esse sorriso, ah, Jerusalém. Você é a do meu esmalte, eu Adorei, adorei. <laughs> a gente. Que, que é, viadagem. hein? Eu, eu, eu já pensei em fazer novela, mas eu, eu queria fazer novela. Eu já fiz filme policial. Mas eu queria fazer novela para beijar. A, você foi convidado já? Já. O Silvio. É, Quero agradecer até toda a equipe da novela. Eu estava fazendo um programa do Silvio. O Silvio foi lá, me elogiou no camarim. Falou, você é um rapaz bonito. Claro, comparando com o Santos, é óbvio, né? Foi um choque para ele. Vou te, é vou por te, isso que te... todo que tá ele não está batendo bem, né? Vou te indicar para a novela. E eu fui, mas eu, eu não podia fazer as duas coisas: o ratinho e novela. E daí eu ia fazer uma pontinha assim e tal, daí eu acabei não, não dando sequência a isso. É o Rancoleta que tá lá? É. é. Pois é, daí? eu já mandei pro para direto pro Rancoleta. Vamos falar com ele. Rancoleta, me dá uma chance. Caramba, mas até hoje não tive nenhuma resposta. Porque você é um baita de um ator, né? E as pessoas não sabem disso. Desde Olha, eu... as pessoas as pessoas se surpreendem muito quando me vê quando me vê como atuando, é. né? E tá na hora de a gente resgatar deixa, a gente deixa, boa. Deixa eu dar uma olhadinha Vamos aqui lá. no chat, que tem bastante gente ah, aqui é? no chat. Oba. Tá muito bacana. Pessoal, muito obrigado aí pela presença. Bem mais, obrigado, Marquinhos mais, Moura. Mais. Mande aí suas mensagens. Mande aqui. Ele já o vai cantar, o... oi, calma. É, mande aqui as suas perguntas pro Marquinhos. Quem está aqui? ó, Esther Barbosa Benedito, boa noite. Sou Esther de Cruzeiro, São Paulo. Amo o Marquinhos Moura. Cruzeiro. Ó, que legal. Beijo. O Wesley. O Wesley, meu amigo. O Wesley Silva beijo. é seu amigo? É. Oh, é do Rio mais... de Janeiro, né? Quem mais tá aqui? É, Arnaldo Santos, olá Santos, admiro vocês. Arnaldo Santos de Barreiras, Bahia. Uhum. Que legal, bastante gente aqui assistindo, hein? Alexandre Bebino, boa noite, boa noite, Alexandre. Valdiné Spamberry, Dali Grêmio, Grêmio. As meninas anos. de, Nossa, João o, cara, de o cara tá vendo o resultado aqui no futebol. Terminou <laughs> agora e já tá aqui. O cara assistiu o futebol é, e veio assistir Ó, a gente aqui. Essas meninas de, de aí, um beijo. uma, As duas, meninas três. Não é pra falar ah, mesmo, tá. A gente tô, ir, aqui, né? tô aqui, tô aqui. <laughs> Galera, deixa aí o like aí. Não esquece, deixa aquele likezinho que ajuda bastante. É. Tem muito assunto aqui, a gente. E vai lá, e vai, no, vai nas minhas plataformas também, viu? Eu tô no Spotify. Ah. Vão lá, escutem, tem coisas lindas gravadas. E também vão lá para poder subir esse número de seguidores meus, tá bom, gente? Hoje... Eu quero seguidores, não perseguidores, por Exa... favor. Hoje eu tava olhando no Spotify, no Deezer. E você fez uma, umas gravações muito bonitas de outras pessoas, Sim. assim, que eu achei demais. Você gravou uma música do Fábio Júnior, Sim. uma do Raul, que eu achei belíssimo. Do Raul Trabalho é muito Medo bom, da Chuva, Medo né? da Chuva. Quer dar uma palhinha de alguma música aí? Eu, eu dou, eu só não sei se eu lembro da, se... da letra dessa aí, mas... Venha pode... pra cá, aí, tamo Nelsinho. Aí, Vem cá, o Nelsinho. temos aqui o Nelsinho, nosso violeiro. É, não sei porque chama de Nelsinho, <laughs> Nossa, porque ele é enorme. caçulinha, né? <laughs> ele é grande. Olha, olha o tamanho do homem aí, olha o tamanho que do homem. que você queria? O que, que, você, que, que você gosta? A gente põe aqui a letra, isso aí é de menos. Então, muita gente que Se você que está é nos, Raul, tu, bem, Muita é gente Raul. vê o artista e fala assim: tá milionário, tá milionário, ganhou muito dinheiro. E, é, e entristece saber que uma música que só com a sua voz é, ficou tão conhecida e tão maravilhosa, e você não está tão bem porque ela eternizou, né? E ela é tocada em todo tempo, em todo lugar, em qualquer Eu lugar. Eu tive desse que, que trabalhar muito a minha cabeça com isso. Olha well, que... Deus, Deus. o que não me conformava. <laughs> Vamos lá, então. É... Nós temos ah, aqui no, no SaladaCast então, é. Marquinhos Moura vai, cantando vai, vai. Raul Seixas. Aonde você já viu isso? É pena. Pode ser mais alto. Oh. Mais alto aí? Talvez. Sim. É pena que você pense que eu sou seu escravo. Dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao seu lado sem saber dos amores que a vida me trouxe e eu não pude viver. Aí vai pro refrão. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva. Pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo, o segredo, o segredo da vida. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Meu Vendo Deus. as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Que legal! Ah, espero que você saiba bem. Esse aqui é o seu novo álbum. Não, é um dos álbuns que tem que chama-se As Canções que Você Escolheu para eu cantar. Aí tem Javan, tem, tem releitura o, do... O seu show deve ser uma loucura, né? É uma loucura. Lúcio, <laughs> toca é uma tudo isso no fazer show? show. Eu, tenho, eu tenho um show, eu tenho uns projetos. Agora eu estou fazendo, eu fiz um no Brahma, que é só sobre o Gonzaguinha, né? Hum. Que é um show sobre a obra do Gonzaguinha. Você está direto no Brahma? Não, ainda não. Tô, não estou direto em lugar nenhum. Portanto, eu estou disponível, gente. É, e também tem um outro que chama-se Conexão é, Mosaico Brasileiro, que aí eu canto. Né? Eu canto uma parte dedicada a todas essas pessoas que foram importantes para mim. Canto as minhas origens nordestinas. Tem uma parte dedicada a Elis. Hum. Entendeu? Aí é, já é uma coisa mais abrangente com coisas do, dos anos 80. Antes da gente chegar na música lá. Relacionado a direitos autorais de, das músicas suas você tem recebido direitinho isso é o suficiente para manter o artista ou não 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 imagina nunca nunca foi suficiente nunca só essas pessoas que ganham que investem um milhão um milhão ou mais nas músicas delas nas plataformas é que conseguem receber é, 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 quantitativamente entendeu ou seja é, conseguem receber muito você sabe muito bem disso sim né? sim entendeu mas é, não, recebo sim, mas não recebo muito não. Até porque também eu preciso realmente dar uma, uma balançada nas minhas redes, entendeu? Porque eu, eu sou, com inteligência artificial, eu sou uma Não merda. é só você, não é só você, nem. Uma merda, Muitos merda, que estão nos assistindo, o pessoal, principalmente da nossa idade, eles não têm essa. A gente, se não tem o um apoio é. desses jovens de hoje, da equipe jovem que eu tenho por detrás, eu não, também estaria gatinha A gente gatinhando. não vai, a gente não, não, não vai. vai. E é chato, né? Porque eles não gostam muito de ajudar. Sim, não tem paciência. Eles não tem né? paciência. É, isso é verdade. Eles verdade. não gostam. Isso, isso é verdade. Aí você tem que estar tá pedindo, tem que estar tá pagando, tem que estar tá trocando, tem que estar dando alguma coisa. Tá né? vendo? Toda a minha equipe tem que estar tá pagando. <laughs> tem que estar tá pagando. Eu quero dar o um recado aí pro Dalton, pro Jonathan. Pô, pelo amor de Deus, gente. Não aguento mais. É. Tem, não aguento é mais assim, pagar vocês. Teve é. um disco que, um LP na época, né? Que você lançou que foi gerado uma polêmica. Pela capa que eu acho que você tô tava tirar, -nu eu tô na, na capa. Obrigado, um claro, né? Eu tava nu, realmente. Eu tava nu tava na nu, capa, mas, mas não explícito, né? Ah. É, na verdade, foi o último disco que eu fiz pela Polygram, e a, a, o que eles queriam me transformar era num galã, num galãzinho. Sim. Que sabe que cantava coisinhas doces, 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 doces. E eu não sou assim, eu sempre falei para eles, gente, eu sou um cantor. Eu quero alçar novos voos. Me põe outras coisas para eu cantar. A gente estava falando Sim, assim, justamente sobre essa, essa, é. esse aprisionamento. Né? Então, por exemplo, o, o, meu, o meu finado produtor, ele queria sempre repetir o meu mel. E não se repete uma coisa assim. Hum. Uma coisa dessa você não consegue fazer é, é, matematicamente. Não existe uma fórmula. A gente quer fazer coisas novas, não coisas dá uma oportunidade. Novas. É, é verdade. É, e aí eu, comecei a, aí eu comecei a questionar, entender muita coisa. E comecei a questionar por quê? por que eu não tenho isso, por que, que isso aqui não acontece, por que, que não tiro férias, por que, que eu não posso gravar isso aqui. Aí brigamos e tinha um último disco para fazer. Aí eu falei: quer saber de uma coisa? Eu vou soltar o balde, enfiar o pé na jaca e que se ferre todo mundo. Vou fazer o disco do jeito que eu queria, com o produtor que eu queria e vou ficar nu. Mas aquela nudez minha não era porque eu me achava lindo, porque era uma beleza. Não era, não é nada disso. Era para tirar aquela roupa antiga. Ah, e para as pessoas ah, me verem. Era uma metáfora é si. Era uma metáfora. Uma, uma era, era se é socorro, me ajuda a ser outra pessoa, entendeu? Então foi por isso que eu tirei a roupa. E realmente foi uma polêmica, porque a, a gravadora ficou com má vontade, que eu sei. Então, hum. ela não trabalhou o disco direito. E a desculpa que eles davam é que as mães não compravam o disco, porque era muito assintoso levar um disco com a capa daquela para dentro de casa. Imagina, a Gretchen <laughs> já tinha feito 50 mil foto, capas de disco nuas, né? hum. semi-nuas. Fábio Júnior já tinha pousado numa em que ele se nua que tá nu. Nem Mato Grosso, Caetano. Por que, que eu não posso? Porque eu sou um cantor popular? E por Sabe? que? Você ficou com essa forma de transgressor ali na época? Pois é. Foi o primeiro no foi dos estranho. anos 90, pelo menos tem isso, né? É, ah, que legal. <laughs> Muito história. É, acho que por ser o primeiro. É, é. Da, ainda podia mostrar, né? É. Mas os haters, antigamente, era bem diferente, né? Era. Era. Era Tinha. bem diferente. A revista bem... G me procurou. Pra quê? Geriátrica. <risos> <risos> a geriátrica. <laughs> Agora você já pode. O né? cachê era bom. <laughs> é. E quando que você se tocou, que caiu na sua cabeça que você estava famoso? Foi quando eu comecei a fazer esses programas aí. Hum. Foi, ah, foi quando... É, é quando você, você vai para o lugar, senta e não, não consegue ficar no lugar. Você vai no shopping e não consegue ficar lá. É, quando eu queria me divertir, eu tinha que ser num lugar escondido na minha casa. Então, eu reunia meus amigos. É só assim que podia, que mas podia fazer vou, alguma coisa. Eu vou citar coisa. uma coisa que aconteceu hoje, porque, não, é claro, não só da minha idade, mas mais jovens ainda, do que os cinquentão, quarentão, que. Ainda sempre te acompanhou e te acompanha até hoje. Mas a, essa moçadinha bem jovem de hoje, eu, eu estava na recepção aqui do nosso prédio e a menina tem 18 aninhos da recepção. Aí eu falei: Olha, é, por gentileza, ó, assim que o Marquinhos é, Moura chegar, você pode colocá-lo assim, é, rapidamente lá para cima, para que não, não se constrange aqui de passar na portaria? Claro, sem dúvida alguma. Mas quem é Marquinhos Moura? Ela perguntou. Eu falei: O cantor. Pô, esse nome não me é estranho, Marquinhos Moro. Que que ele, quando eu cantei um pedacinho da tua música, ela deu um berro. Não, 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 não. Eu vou. Meu horário termina antes das oito, mas eu vou ficar porque eu quero um autógrafo dele. Não, não é possível. E, mas ela me incomodou, me incomodou, fez eu dar o celular para ela, prometer que você ia dar o um, um autógrafo para ela. Que legal. Aí eu, eu vejo, você eternizou, cara. Você eternizou. E como que é ser esse ícone da música? Porque é uma coisa louca, né? Não ah, é uma coisa. Não é um cantor que começou ontem. Eu onde? não me acho ícone. não Ura, acho, você não, é um não me ícone ícone, cara. ícone de nada, não me acho ídolo. Acho que isso é, é. São títulos, né? Eu sou um trabalhador, cara. Eu me sinto um trabalhador. Eu, da com, arte. eu comparo, porque a minha esposa está aqui, lembra, a Jane? Deve estar tá nos assistindo, né? Foi na minha casa também, jovem. Eu falei Elvis Preza e ela falou, né? Para nós, não foi? esses dias eu escutei um dia a música de Elvis Presley. Os jovens não acompanham as coisas boas. Ela falou que como que lindo a música do Elvis Presley. É, hoje tamo, todo mundo está sabendo que é do filme, né? Não, sim. sim. Mas você é uma é... coisa assim. Extreme, Quem né? é seu assim, um amigo do dia a dia, artista que você vai na casa? Eu não ou... tenho, não, eu não não tenho, nunca tive. É, eu, eu tive pouquíssimos amigos do, do meio. Eu fui muito amigo do Emílio Santiago. Vando é seu padrinho. O Vando, eu frequentava a casa dele, saíamos muito juntos numa época quando eu morava no Rio. O Magal, nós saímos muito, eu, ele, o Erasmo e a Narinha, na é década um, de 80, nós tomamos muito porre juntos. Eles aprontavam muito? Aprontavam, Tem alguma história legal da O Erasmo, você pode contar que ele Não, não fala, mas aqui <laughs> ele não vai ficar bravo. O Erasmo sempre foi quieto, a Narinha é que, que, que era espivitada e era uma pessoa maravilhosa. Nós íamos para... Para Pra humor, pra escola de samba, que a gente desfilava Unidos do Cabo Sul. Conta uns podres aí ah, pra nós. Tem, tem algum caos engraçado, não tem, alguma não coisa tem que aconteceu? Podre, podre, não, podre, podre, não tem. Não, nossos podres eram antigamente os podres, Eu uma não lembro de beba do que eu fiquei. Entendeu? Não, é, <laughs> não tinha podre. O Sidney Magal. Assim. O Sidney Magal. Mas... Ele tá melhorzinho, falar nisso? Ele tá melhor, graças tá. a Deus. Magal, um beijo. Graças meu amor. a Deus, né? É, não, não tinha, não tinha muito Ninguém podre. Ninguém aprontava. Não, cara, era bebida, era falar dos outros, era. Nem o eu, eu acho que eu acho que aprontavam cada um hum. escondido, entendeu? Eu ah, aprontava é. escondido. As outras coisas. Claro. Ah, não faço nem Não, escondido. mas eu não digo nem de aprontar, assim. eu digo alguma história engraçada, algum cagafe, alguma coisa. Tipo, ovelha não é possível que ele não deu nenhuma gafe que não aprontava. ovelha, A o... com certeza. <laughs> o ovelha é impossível. Adoro ele, mas é impossível até hoje de ficar com ele. Por quê? É, né? Porque ele não para, cara. Não, ele ele não para. Ele tirou a de carteiro. Ele não para de jeito nenhum, bicho. A única coisinha assim que eu, que eu peguei é que eu botaram, às vezes, um, um dia na viagem, que a gente fazia com o Bolinha, na caravana do Bolinha, e botaram a gente no mesmo quarto. E ele não parava de conversar, né? Tudo Aí eu saí um pouco, tempo. Bencho. Quando eu voltei, ele tava, digamos assim, se satisfazendo sozinho, né? Ô, bicho! Aí, bicho. Aí eu falei: não, fica na tua, não tô aqui não, tá? E tipo assim: não se preocupa que eu não vou aí não. Ai, ai. Foi, ele é muito porra, legal, assim, né, cara? Mas... Entendeu? Na boa. é outro ícone, né, cara? Sim, é Pô, fora de... aqui, Meu, ele isso, é fora né? de série. Agora... Eu fico com dó dos, dos jovens de hoje que vão virar pai de amanhã hum. e falar: sabe o que, que eu ouvia, filho? É verdade, dança. É, Buda, bunda, bunda. Que, leg, que legado, <laughs> né? Que vão ter. Agora, a gente sabe de muito, muita, muitas histórias, claro hum, que a gente sabe. Sim. Mas a gente. Sim, Infelizmente, claro. não pode Tá bom, não, ah, quer não, contar, não, não é tá contando. Não, não eu não tenho contar, nada né? pra contar, eu do Ratinho, por exemplo, das viagens nossas. Ah, nada. não, nenhuma. Nada. Você cara. não contaria nada? Quanto? Eu <laughs> tenho é, uns boletos vencendo lá. Ah. <laughs> vou negociar. Lá não tem nada, não. O Magal, Agora, agora fico... aconteceu muita coisa no carnaval. Ah. ah, conte, conte. No carnaval aconteceu muita coisa. É. No carnaval, o carnaval era brabo. Lá no Rio, né? É. Porque tinham vários bailes de carnaval, tinha o baile dos artistas, tinha o baile vermelho e preto. E, e todos os artistas que estavam em alta naquela época iam. Hum. Pro mesmo camarote. Uh. Com bebida, parecia assim Roma, sabe? Oh. Roma antiga. Hum. Então, meu amor, aí depois, lá pra meia-noite já tava todo mundo Nossa. muito, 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 muito. Então já tava todo mundo se ajeitando. Pá, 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 pá. Aí chegava um, falava, ah, me apresenta ali, tua amiga, não sei o que essas coisas assim. O ah. banheiro era lotado. Nossa. Isso é normal. Isso é isso. normal. No Mas artigo. era ótimo. Era <laughs> bom, era né? bom demais. E os sua... fãzinhos no, nos quartos, os fãs, todos era assim. Não, isso eu ah, acho. também não passei por isso? Não, não. Eu, cala a boca. Eu não passei por isso, não. Também não. Não, você poderia estar tá mentindo, mas não, é. não passei quem, aqui. quem veio aqui é engraçado o Zé Renato do Rosa e Rosinha, sabe? Sei, sei. E ele sei. falou que as fãs invadiam o quarto dele, homem e mulher, porque ninguém sabia se ele era ou não realmente gay. É. E falaram que os, invadia todo eu invadia tudo. Que loucura! Eu não né? tive essa sorte de ser invadido, não. Mas eu, eu levava. Agora é tem uma história, história. curiosa. Ah. É, quando eu fui fazer Isso. esse show no Ceará, logo depois do meu estouro, que eu passei sete anos sem ver minha mãe e sem ir ao Ceará. Eu falei, eu só volto quando eu for outra pessoa, eu vou entrar pela porta da frente. E foi quando estourou meu mel e tudo, e eu fui, aí o aeroporto lotado, aquelas coisas todas. E fui fazer um show lá. E a minha banda era de, de grandes músicos hoje, mas era tudo jovem, 20, sabe, nessa hum. faixa aí. É, eu queria talento e queria que fossem jovens para compor dentro né? claro. e eles eram terríveis eu tinha que ficar de olho neles eu botava todos eles no mesmo andar do meu lado para ficar de olho entendeu aí aconteceu uma vez de, de a gente fazer um show e tá voltando para lá no hotel e aí quando nós chegamos lá um rapaz que trabalhava para mim falou assim olha a gente tá com um probleminha aí tem uma menina aí que está sentada tadinha desde de não sei que horas e ela disse que veio porque ela quer tirar a virgindade com você. Sério? Foi, eu disse que o sonho dela é tirar a virgindade com você. Você não fez você. isso, né? Claro que não. Não, verdade, verdade. Se acontecesse isso comigo, não. também eu ia pensar igual você. Não, eu fiquei, não, eu fiquei preocupado, eu fiquei preocupado com os meninos, Deu Me água né? na boca agora, deixa eu tomar a... Porque quando você é jovem, é lógico que os meninos ganhavam muita Ganhavam muitas coisas, né? Sim. Por, por minha causa, porque estavam próximos a mim. Não, eu fiquei preocupado com a mãe dessa menina. Tá certo. Você tá, tá entendendo? Tá certo. É, tem é... que pensar e, na família. E, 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 olha, é. e olha, que não era uma época como é hoje, com essa coisa do assédio, dessas. Todas essas restrições e tudo, Sim. né? Eu falei, não, manda ela. Mas ela não ela era, menor, né? era, ela menor. era menor, né? Ela era menor. Ah, menor? menor. Pelo era amor de Deus. Uma garota de 13, 14 anos. Jesus amado! Eu Sério? falei, olha. Você vai levar ela na casa dela de, de táxi, volta, entrega ela à mãe dela, porque Deus me livre. Jesus, e vocês vão subir vão para o quadro. O artista passa isso, muito isso por é isso, né? Isso não é uma loucura. É. Que é te, imagina <laughs> ser conhecido com. Meu Deus, a sua do família céu. te apoiava? Não, no início não. Não te apoiava? Nem a minha mãe. Eu acho que não acreditavam. Hum, a, não única pensava, a única mesmo? pessoa que acreditava em mim e acreditou foi minha avó, que era uma mulher para mim muito à frente do tempo dela, e ela falou, ele vai ser o que quiser, ele vai fazer teatro sim, e ninguém vai se meter. Então foi a que bateu o pé para fazer foi a minha avó. Por isso E que você eu... pegou a estrada sozinho? Ah, nós fomos para o Rio de Janeiro em 79, para poder ver se juntava a família de novo. Porque já havia tido quatro separações dos meu, do meus pais, e eles iam tentar pela pela Depois eu soube que era a quarta vez. Nossa. Aí, claro, chegando lá, um mês depois, a, a, as cenas começaram a se repetir. É, eu tive, um, eu tive uma, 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 uma. Como é que a gente fala? Uma infância alegre. Eu não vou dizer que, é, que, foi, que foi triste. Não tinha tudo que eu queria, mas, foi, mas teve muita violência. Eu cresci no meio de muita violência. Nossa. Entendeu? De vendo uh, tios bater nas mulheres, o meu pai bater na minha mãe. Putz. Então, era na rua, era dentro de casa. A gente nunca teve uma casa um mês, assim, um ano, direto. Ele uma vez colocou a roupa da minha mãe toda na frente de casa e fez uma fogueira. Então, era assim. Era, ficava um tempinho e eu voltava para casa da minha avó. Então, eu morei mais com a minha avó. E isso, aí, aí começou a acontecer isso de novo, lá no Rio de Janeiro. E como eu já estava com quanto? 19 para 20 anos, eu falei, mamãe, olha, é, agora a senhora não precisa mais usar a desculpa de que está com o papai por conta dos seus filhos. Você hum. já está com os filhos grandes. Volte para Fortaleza, vá buscar, vá em busca do seu amor, que eu sei quem era. Hum. Ela tinha um grande amor e ficou com ele. Viveu ainda com ele uns, uns 20 anos. Nossa. E, e eu falei, botei ela para ir para ir, ir embora. É uma pena quando o homem acha que a mulher é só dele, né? Aí ele acha que é dono da mulher, né? E, é. e não aceita a separação, né? Porque é um covarde, né? É. O, meu pai não era um, o meu pai não era um homem ruim, não. Meu pai, ele era muito uh, boêmio. Ele gastava muito dinheiro em cabaré. Então é aquela coisa que você acha assim, né? Filho de peixe, peixinho é. Eu era para ser super... cara quase um lutador de MMA, né? Porque o que, que você passou... Que ele né? porque você era... Não, porque o meu pai era Ele era brigão, forte? Ele Brin... era brigão. Era... O apelido dele era Tarzan. Meu nossa. Deus do céu. é E eu, olha, sou essa finura aqui. É verdade. É. Você... É. Pô, eu, eu, e você... É e todos os meus curas, tios, tios é, também. Todos, eram sete tios, todos eles machões. É, nossa, a gente tinha um, um vizinho que era um grande pintor depois se tornou e, e puxa como eles falavam desse vizinho que era viado que era isso o que aí passava um cabeleireiro na rua era ah, o viado e eu ficava assim meu Deus do céu e quando eles ameaçavam assim é, olha já está na hora da gente marcar a seu batismo viu Puts, que era o que era. tal de ir no cabaré né hum. que era como um batismo né é, quando o que era um 18 anos. E eu ficava o que é que eu vou dizer para ela eu preciso ficar amigo dela e dizer pra ela. A gente era tonto, né? <laughs> Você pensava em chegar Você lá sabe, e falar com a mulher. Tem, é, falar com ela me ajuda, entendeu? Me ajuda, faz de conta que. Isso é tão bom que mudou, porque a gente não precisa provar nada pra é, ninguém. Pois é, cara. A preferência isso... sexual não importa nada. Eu me lembro quando eu era isso garoto, é um eu tinha vergonha né? de, não, de jogar vôlei, porque eu não tinha pelo no sovaco. <laughs> e meus amigos tinham pelo no sovaco e eu não tinha. E eu falava, vai, tomara que eu não seja. Quando eu ia fazer handball. A turma sem camisa. Falar, ai, tomara que não me chamem pra turma sem camisa. Porque eu não tenho pelo no sovaco, meus que... amigos já tinham. Olha mas que estupidez. Mas é você é, disfarçava é. isso na época? Não, eu, porque eu, você eu... tinha que dar uma de homenzinho, então, perto desses Ah, que eu, eu, X, eu, des... eu, eu, eu Eu dava, eu dava, mas é. Mas eles sabiam, sabiam assim. Mas eu é. também não era de, de andar, de frequentar. Eu não tive uma, como é hoje, né? Que eles já são novinhos, já nascem praticamente. Hum. É transição soltos, soltos. Né? soltos. É. não era assim eu não frequentava eu não frequentava lugares não é existe uma, era uma diferença, diferença. A minha coisa era o teatro, era o, teatro é. era o cantar e a casa e a minha casa entendeu hum. era isso Você eu não podia um bom não, garoto não ali. podia frequentar eu comecei a entender as coisas e a frequentar certos lugares quando eu entrei para o teatro hum. que o teatro as pessoas são libertas são libertas sim então elas foram abrindo a minha cabeça é que hoje a comunicação é mais rápida e está em todo lugar. Eu, com 16 anos, estava jogando vôlei e caiu um, um, um absorvente que na nossa época, para quem está nos assistindo, que é jovem não sabe, era de paninho, o absorvente ah, e, e era uma cinta que prendia na meia e na calcinha da mulher. Isso é da tua época? É, da minha época. É, nossa. Por que parece. E nós estávamos <laughs> jogando vôlei. Não, aqui Verdade. É Verdade. E. Era paninho, igual fralda, fralda. Muita mulher, muitas meninas mandam no meu Insta. Pô, Santos, me ajuda aí com fralda. É, meu filho tá sem fralda. Eu não, eu não comi e tenho que sustentar. Não, não, não manda dar fralda. Eu falei: sabe que você pega aquela, aquele lençol onde você deu pro seu namorado? Você corta ele e dá oito fraldas de pano. Eu fui criado assim, não tenho o cu assado. Meus filhos foram eu criados também. assim, meus netos ah, foram criados com fralda Deus de pano. Céu. Aí caiu esse, esse absorvente. Caiu o absorvente e eu fui pegar, as meninas gritaram: não, não, não! Eu falei, ué. E eu não sabia o que era absorvente, que era Mods, né? Eu não sabia o que era. A mods é uma marca, né? É. é absorvente, eu não sabia. Aí elas gritaram, ficou com 16 anos. Certo. A gente era muito inocente. Eu tenho uma história de paninho também. Você sabe que tinha, eu, eu tinha. Era uma família muito numerosa, tinha cinco tias dentro de casa. Então eu fui criado assim praticamente pelas mulheres, né? E eu, eu agradeço demais ter sido criado por, por, por essas mulheres pra, pra, porque eu me transformei numa outra pessoa. Eu não tenho nada a ver com, com o resto da, da família com alguns aspectos. Mas era assim, a desinformação era tão grande, tão grande que não é como é hoje que tinha essa história dos paninhos e era engraçado porque todo mês quando eu ia tomar banho, eu vi um paninho ali num cantinho com um, um sangue né? E eu ficava intrigada tipo, gente, mas quem se cortou? Quem se cortou? Tá? É. Chegava outro mesmo, o pano ali, mas de novo. Por isso que tinha o bidê, lembra? <laughs> mas lá não tinha BD, não, gente, é, não tinha BD. Muitas casas não podia ter, ter BD. Bidê... Eu não entendia o que era aquilo, eu achava que todo que alguém se feria. Chave, todo, todo mês alguém feria o dedo, todo mês alguém feria okay. <laughs> Que sensacional! Pela isso. falta de informação, é. cara. Eu não tenho vergonha de falar. Eu eu também eu era tô... bem idiota. Não, eu não sabia o que era nada disso. Eu, fui, eu, eu tinha uma menina que eu fiquei apaixonado por ela, a Sandra, e tinha as tertulias, né? Tertúlia eram as baladinhas. Sim, sim. Que eu era feita em casa. Eu fui dançar com ela, e logicamente, eu, adolescente, com os hormônios explodindo e tudo, eu eu tive um eu tive uma ereção e aí eu fiquei apavorado porque eu achei que aquilo era um acinte com ela era uma falta de respeito mentira né? é. por falta de eu informação. achei isso por falta, falta de informação falta de informação e é pela falta de informação que muitas vezes a gente a vergonha a gente não tinha coragem de perguntar para a mãe para o pai ó oh, o que, que é essa pelinha aí? É, e nem eles deixavam. <laughs> você ficava com vergonha de perguntar, ah, é a Fimose. Hoje você abre tudo logo já... Então você ficava com vergonha, né? É. Muitas e muitas vezes. A gente já não tinha. Um coleguinha do colégio contava. Por isso que é bom o jovem se abrir com a mãe, né? A menina com a mãe. O menino com o pai per perguntar, porque não é vergonha, né? Exatamente. Não, não é. Vamos falar dos nossos patrocinadores? Vamos. É, nós vamos <coughs> falar do nosso patrocinador, pra pedir Cidudinho. licença para o Marquinhos. Fique é à é vontade. E, eu, e daqui a pouco, depois desse comercial, fica ligado, porque ele vai contar que ele já foi para o Japão, para a China, para fora do país, os Estados Unidos, né? Sim, Miami. E não conta ainda e vai palhinha no meu mel, Teremos e vai meu cantar mel aqui meu mel hoje. Mas é. nós recebemos Marquinhos Mouras aqui, nós temos essa mesa, toda essa estrutura, graças a esses apoiadores e por isso podemos levar a informação e até aí, você. Bruna? Quero é. agradecer a W Vidal que está em Rondônia, tem uma fábrica de jeans e para o ano que vem vai empregar mais de 800, fabricando 200 mil jeans. Por mês. E ele vende qualidade, por isso tem preço. Se você é lojista e quer adquirir com qualidade, preço, garantia, e um produto lá embaixo, porque ele mesmo fabrica até a própria etiqueta, até o próprio fio, até o próprio zíper. É masculino, feminino, adulto e infantil blue size. É, você vai se apaixonar. Já... já... Inaugurou a fábrica nova? Não, o ano que vem. O ano, o ano que vem. Que vem. Ah, Nossa, ano, o ano que, vem. que vem. A W Vidal fabrica 20 mil jeans por mês hoje, só que ele está montando uma fábrica nova que ele vai passar a fabricar 200 mil jeans por Nossa. mês. E, esse, e é um homem de Deus, a família inteira trabalha junto. A, a mãe, a, a irmã, filhos esposa, a sogra, que eu acho arriscado no trabalho. <laughs> Ele esteve aqui já no, no estúdio antigo, E se né? Deus quiser vai, e vai voltar, voltar aqui no, pro estúdio visitar. novo. Quem é o nosso próximo patrocinador? Vidal, grande abraço. Vidal, Muito obrigado. obrigado aí pelo apoio. Lingerie Magnolia. Ah, Essa ah, dispensa adorei. qualquer tipo de elogio. Olha, é, eu sou hétero, mas adoraria vestir uma, porque é linda. <laughs> Você e tem, e tem masculino Magnolia. também. Eu tô brincando. Tem masculino também. E é, tem vários tamanhos. E não é só a exclusividade da lingerie que nos Esse chama é a atenção. É não só a beleza e a qualidade do produto. Você que quer ter uma renda extra, você pode ter. E se você quiser trabalhar, você pode montar um grupo só as mulheres, né, infelizmente. Exatamente. Você manda um grupo e vai mostrar para elas e você pode vender esse produto e ampliar a sua renda porque a margem de lucro é muito boa porque o custo e benefício é grande. Exatamente, a lingerie Magnólia não vende em lojas, tá? Você tem que fazer uma reunião presencial, aí ela uma consultora vai até a sua casa e você faz um desfile junto com as suas amigas, só mulheres. Por enquanto, é? aí é feito disso eu, eu depois eu, eu depois eu já é eu já tá vendo? Também. É muito legal hora, isso eu me vejo como mulher em você é. E é. você... é. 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 aí se você quiser fazer o seu desfile ou se você quiser trabalhar com a magnólia você entra ali no Sandrinha Dias underline magnólia no Instagram e manda um direct ali para Sandrinha que ela vai te passar todas as informações e temos aí um último patrocinador um último apoiador de hoje que Ó, é a Dual Pizza a Dual Pizza ela ela ele é franqueado. É uma franquia. Você pode é, adquirir uma franquia. Você está com 80, 90 mil e não sabe onde pôr. Ou não tem esse dinheiro, quer emprestar, quer tirar do banco. Não importa. Você, em um mês, você recupera. Porque eles vão até o lugar, monta a estrutura, te dão toda a estrutura, todo o treinamento e você vai vender pizza adoidado. porque tem. Muita qualidade, cara. É foda. Quer dizer que se eu tiver uma sala de qualquer tamanho. Não importa o lugar. Eles vão lá e montam a pizzaria pra mim. E pizzaria não importa bairro, local. Eles montam pra você, deixa montadinho e você. Em... É só procurar lá. Quem já adquiriu a dual? Vou fazer um teste com você. Eu não compra ainda. Entra lá. Quem já adquiriu a franquia e liga pro cara. Você tá ganhando dinheiro? Você ganha dinheiro? Pronto. Aí você vai falar: pô, quero pôr. Então, está em dúvida de alguma franquia, de onde você investir seu dinheiro e tê-lo de volta e aumentar sua renda? Procura a dual. Vai muito obrigado a todos os apoiadores. Obrigado. Muito obrigado ao Pizza. Estejam sempre com a gente. Se quiserem anunciar com a gente, tá o tal tá e-mail aí na descrição. Tá tudo aí. Muito obrigado. Quero mandar um abraço pessoal da Dolly que vai nos patro. <laughs> sempre é bom, Agora, agora bom. é maravilhoso. Eu tomo Dolly. Então, Seria é maravilhoso que eles, eles mandassem um, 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 alguma coisa, né, de lingerie para os convidados, né, um jeans para os convidados. Você quer? Né? Eu um quero. Beijaminha? Eu, cloro, um eu, eu quero, claro. vou falar lá com a Sandrinha, ela vai te eu mandar quero. um pijama, vai entrar em contato com você te mandar um pijaminha. Te prometo isso. Ah, eu de quero. verdade. Aí você faz um post lá de Faço, pijaminha bonitinha. Claro. Vou te mandar um catálogo, você vai escolher um o pijaminha. Adorar, presente amar. meu pra você. Obrigado, tá querido. Tá bom? Obrigado. Voltando aí. Você tem, você já tem, tá bom? Você viu? <laughs> É. Que coisa linda. ele fez aniversário agora dia 13 de julho, não foi? Ó, oh, então foi. já fica de presente. Aniversário. de Santo Antônio. Dia de Santo Antônio. Que legal. Foi seu aniversário, Parabéns. não foi? Foi Parabéns. Foi, não precisa falar a idade, tá? Eu vou te ah. falar aqui alguns nomes. vou falar aqui alguns nomes. Não, não pode que... falar palavrão. Então, são nomes, ah, ah, nomes, tá. nomes ah, sim. que acho que vai te lembrar muita coisa aqui: ah. Silvio Santos, Chacrinha, sim. Bolinha, Xuxa e os Trapalhões. Quais são as era... suas principais lembranças assim dessa? Como época? era trabalhar com eles? Os Trapalhões eu fiz, eu fiz acho que uma vez só, hum. assim, como convidado de um quadro lá deles. Depois eu fiz figuração para eles. Olha como a vida é, né? Caramba! porque eu fiz figuração, gente. Depois eu tive, depois que que houve um declínio que acontece mesmo, você tem que buscar espaços. Então foi quando você foi botar... para fora foi quando eu fui para fora então você tem que colocar o orgulho no sim. chão retirar tudo isso para poder fazer essas coisas e eu não tenho a menor vergonha de falar isso Bom, você não foi sei... esquecido pelo menor povo, foi vergonha. esquecido pela mídia isso que você quer dizer sim sim pelo te... povo nunca sim. você teve um declínio violento sim tive foi quando foi quando eu tive foi quando eu fiz o disco o sem pudor que aí eu briguei com o empresário hum. não tinha mais gravadora e aí foi quando é, explodiu em mim a síndrome de pânico que ninguém sabia o que, que era. Ah, todo mundo. As pessoas só falavam que era uma coisa nervosa, de origem nervosa, mas era uma coisa muito, muito, muito pior, muito mais séria. Então eu passei um ano me tratando. Então eu não conseguia mais cantar. Os, os shows que tinham marcado, eu não conseguia fazer. Nossa, Porque eu, eu, eu me via. Eu, eu achava que quando eu entrasse no palco eu ia cair. Ou então eu achava que, que eu ia, ia faltar o ar. Era uma coisa assim, absurda. Eu fiquei um ano me tratando com um médico. Eu conheço bem Com isso. religião. Fiquei muito tempo me tratando no pronto-socorro espiritual, que eu sou espírita. E foi isso. Então acontece acontece. Eles, eles não souberam gerir a minha carreira como, como deveria ser foi... Chacrinha. E aí, peraí, é... Não, aí foi, foi quando foi quando eu vi a necessidade de buscar outras coisas. Aí surgiu, eu estava aqui em São Paulo em Sorocaba na casa de um médium que ele estava fazendo tratamento em mim e surgiu, me telefonar dizendo, olha, pintou uma viagem para ir para Hong Kong na China. Você vai? Aí eu não estava curado ainda, eu ainda tinha crises, tinha remédios Sim. e tudo mais. Aí eu pensei, aí ele falou, oh, tem que dar a resposta logo agora. Porque é amanhã que você viaja. Nossa. Aí eu pensei assim, meu Deus, o que, é que eu faço? Bom, eu acho que se o senhor está me colocando para o outro lado do mundo, é porque vai ser bom para mim. Então eu vou. Pode dizer que eu vou. E fui. Foi a primeira viagem que eu fui. Mas, e outra coisa também, eu não gosto de mentira. Eu não fui fazer o que carreira que você lá. Foi fazer em Hong Kong? Eu fui cantar. Mas eu fui cantar como um cantor brasileiro eu não fui fazer turnês como tem gente que que vai para Portugal e diz, fulano tá fazendo turnê em Amsterdã e e não sei o quê ganhei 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 sim. ganhava em dólar não era fortuna mas ganhava não. em dólar que e vinha Miami? todo para cá em Miami eu fui uh, eu fui para fazer um, um festival de jazz um cara um cara que me contratou e eu só fiz uma apresentação porque ele sumiu nossa. Não é legal, é tá então, legal, pai, né? Que eu... <laughs> bom, hein? Vai até lá e o cara sobe. É, pois é, mas aí eu encontrei, me encontrei com um grande músico que tocou até com a Elis, com Ari Piazzarolo, e eles fizeram um churrasco para mim de despedida. E aí eles ele um, os filhos deles o filho dele, inclusive, toca com, com o padre Fábio de Mello, é o tecladista. Uhum. O padre Fábio roubou de mim uhum. o tecladista. <risos> <risos> e, ele, e os filhos deles eram todos músicos, cantores, e eles estavam é, lançando um grupo chamado Alma. E aí eu, ele falou assim, você não vai mais embora. Eu falei, como eu não vou embora? Meu, meu, passa, meu tempo, meu vício já está expirando, eu não tenho onde ficar, e tudo não, você vai ficar aqui. Quanto como... tempo você ficou em Hong Kong? Kong eu, eu fiquei pouco tempo fiquei quatro meses aí quatro... foi para aí voltei para o Brasil foi, voltou pro depois Brasil. aí foi que surgiu Japão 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 fiquei um ano um ano cantando cantando aí voltou foi para Miami voltei que fez um fui um para Miami fiquei dois anos e meio dois anos e meio um show não não Aí ele lançou esse esse grupo chamado Alma, Alma que, você que era a família, a que era um grupo de, de família. E eu, eu entrei para o grupo como um convidado especial. Ah, sim. Hum. E a esposa dele trabalhava com imigração, então ajeitou tudo para eu ficar lá, né? Quando Mas você acabou. voltou de lá, você estava esquecido aqui? Sim, sim. Eu me lembro que que a Sônia Abrão conseguiu meu telefone de lá e ela me ligou porque tinham dito que eu havia morrido e ela que ela queria saber. Ah. Já tinham me matado, já. É, você acredita é, nisso? Já mataram vários <laughs> antes de ele morrer. Eu nunca esqueço disso, a Sônia me achou e falou: ai, que bom que você está vivo. Falei: não, não tem nada, estou ótimo, está tudo bem, está tudo tranquilo. Nessa época, aí você voltou, foi nessa época que você chegou a passar dificuldade? Ou foi na época da Síndrome do Pânico? Na Síndrome do, na síndrome do Pânico já faltou. Já, Comecei a, a passar dificuldades, dificuldade por financeira, porque eu não conseguia teve? trabalhar, não conseguia, os shows rarearam, né? O... então o, o dinheiro que vinha vinha de mim, eu não tinha nada guardado, porque nunca nunca me, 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 me fizeram eu guardar alguma coisa, entendeu? Hum, e, nunca fez poupança. Então roupança. eu fui, fui vendendo tudo que tinha em casa, foi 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 vendido. Nossa. A última coisa acho que foi a cortina. Você não chegou a ter uma educação Sério? financeira? Assim? Não cheguei, não cheguei. Isso Hoje cheguei... você tem a sua casa? Não. Não, não, tem, tem, a sua não casa. tem. Não tem, não tem. Você moro de aluguel. Mas por que que você não guardava nada assim? Você chegou a se deslumbrar com a fama? Não. De gastar não, assim? Não, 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 coisa você não, coisa era. Que não isso foi faz. assim, né? Nunca foi assim, eu nunca fui. Eu sou assim. Eu, eu nunca fui assim de estar ah, tá ostentando. Eu, eu compro de... duas paçoquinhas, três sorvetes. <laughs> eu exagero mesmo. Os, os, luxos, <laughs> os luxos que eu tinha era de poder ir no shopping comprar dois <laughs> ou três perfumes para mim, ah, de sair jantar. E quando você tá nessa, cara, quando você tá com essa visibilidade, você quase não paga nada. Verdade. É, é, é uma loucura. Ah. Quando você precisa, não tem uma criatura que vai te dar um saco de leite. Puta que pariu, você falou é tudo. Foda, é foda. Quando é. você tá na mídia, você anda... Na... Não, não precisa pagar é. o jantar, mas Imagina. não vejo ninguém convidar não, um cara... Não vai pagar pede, nada, não. É, pede macaco lá. Vem cá, você aí, vem comer aqui. Não, mas quando essa, você tá fora da mídia... Eu comecei a ver né? que eu tava ferrado quando, Puta, quando, quando, é o açougue, quando o açougue que me tratava muito bem, que às vezes... Não, deixa, depois você paga aí. Quando ele começou a me cobrar as, as carnes que eu ia com, comprar lá. <laughs> aí eu falei, agora Carles, eu estou cara é fora de série. <laughs> ferrado. Que que é? Posso voltar um pouquinho? No, no Chacrinha, como era trabalhar no Chacrinha? Ah, o Chacrinha era maravilhoso. Eu, eu tinha um, eu tinha um certo receio. Eu morria de medo daquele bacalhau dele. Que eu me arrumava todo, né? Eu falei, meu Deus, o que é que o Chacrinha vai apontar? Será que ele vai jogar um bacalhau daquele em, em mim para eu ficar podre, a bacalhau? <laughs> eu me lembro disso, ele falava: Quem quer é bacalhau? É, quem quer é bacalhau? Alô, Dona Raimunda. E ele já lavou a Mas era Maravilhoso. Depois eu me acostumei, legal, né? né? Depois eu me acostumei. E aí eu, eu ia nas brincadeiras dele, eu ia junto com ele. O Silvio também era uma. Pô, sempre foi maravilhoso. Caravana você fez com Chacrinha? Fiz. Fiz com Chacrinha, fiz com Bolinha. Com Bolinha era fiz bom trabalhar com, com Bolinha. Bolinha era maravilhoso. Bolinha, ele tinha a turminha dele. Tinha que viajar perto dele. Eu, Ovelha. Meu Deus <laughs> do céu. Sula Miranda é, que mais? Bom, ia outro, ia aí é outro dia na e tudo, mas ele gostava que a gente ficasse ali. Pra quê? Pra ficar falando besteira. Ah, tá falando coisa que não é do ovelha. Imagina. Não, imagina. Não. Ovelha? Mas levava a levava cada esporro, viu? Verdade. É. O Paulinho era bravo? Como? Que? Putz. Deus me livre. Eu mas morria. Por quê? tomava esporro pelo quê? Ah, porque o, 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 o ovelha era coisa de, de, de horário. Uh. Coisa de bebida, essas coisas. É. coisas ele era muito novo. E eu era sonso, eu fazia, mas eu era sonso. Entendeu? Então eu não ia. Eu era dele. Eu não viu? Eu não levava ao esposo. Ovelha era má companhia, então? Uma tática que eu tenho, que eu tinha desde criança, que eu fazia tudo, botava a culpa no meu irmão. E quando a minha mãe vinha me bater, eu já começava a chorar. Aí ela sentia pena, porque eu já começava a chorar. Você colocava a culpa na ovelha? Vocês dois já mais engraçados. Não, não. Não, eu nunca fiz nada assim mais, não. Mas é. Era coisa dele mesmo, era coisa de comportamento. Ele né? é muito legal, né, cara? Mas, era, mas o Bolinha adorava, o Bolinha adorava. Tinha Meu que ser Deus. a gente. E a gente tinha que ficar ali, eu ficava imitando Alcione para ele, ele morria de rir. E era muito. Você imita o Cione? Não imito mais, não, mas eu ficava imitando. É, você consegue dar uma palhinha aí? Eu acho que não. <laughs> acho que não, faz muito <laughs> tempo. Sério? Deve ser muito bom, Eu, ficava, eu preparava sempre um. um um repertório de coisas hum. para as viagens. Ah. Para a viagem parecer mais, uhum. menos longa, mais alegre, mais Sim, a nossa mais viagem mais com a turma é muito assim. Às vezes é. o Murilo teve aqui, disse que o pessoal, que nossa turma brigava, briga lá, não é, não é unida, pelo contrário, a gente não briga. Imagina. Tem as brincadeiras de mau gosto um do outro, né? Claro, que o Marquito faz, a gente faz, hein? enfim, mas não tem essa briga. E nas viagens a gente brinca muito, então é muito divertido. Teve um voo com o Marquito, que ele começou a paquerar um senhor do lado, ele puxava o cabelo assim. Ah, o senhor? Ah, né? Não, o Marquito, o Marquito paquerando um senhor no ah, um lado. Senhor. Um senhor no lado no meu voo. eu Falei, meu Deus, cara. E vai o cara dar, sem graça só olhava assim e falei, vai apanhar aí, né? Então tem muita coisa engraçada aqui, né? Muitas brincadeiras que até no, no programa a gente conta piadas que não vai pro ar para agradar o ratinho. Que oh, sabe que não vai pôr. O pessoal do chat aqui tá pedindo mais uma música. Agora eu queria vídeo de galera você. Tá pedindo, é, você... Aí, vamos, vamos, vamos cantar, cantar mais cantar, uma é. música. Isso, o pessoal tá pedindo aqui. É possível? Você toca uma, uma pra nós, assim, né, assim? Vamos colocar aqui pra trabalhar. Né? Enquanto o Nelcinho senta aí, nós, assim. eu aí ó, Deixa eu ver aqui o chat. Tem muita gente aqui, galera. Obrigado mesmo pela presença. Estamos batendo recordes aqui com você, viu? Ai, que tá ótimo. Bem bacana essa live, bem ótimo. bacana. Tomara isso, umas publicidades. Ó, sou de um Edner Luiz, sou de Birigui, interior de São Paulo. Marquinho Moura marcou minha infância, canta muito. Tô de olho aqui também, Marcelo Freixo elogio, da Shopee? <laughs> é da Shopee? Né? Ah, ele fala que eu sou Marcelo Freixo da Shopee. Ah, não, é pelo menos o um apelido tá vendo? É, tá vendo? O hum. que mais que tem aqui? Vamos lá. Que bacana. Parabéns pelo Salada Cast sensacional. Devia ter mais um episódio do Salada por semana. Ó, a galera tá pedindo Sem mais Sem dúvida, um Nós estamos Salada, agilizando hein? isso. ovelha acho... é a Gafa em <laughs> pessoa. Uou, uou, ei, Vocês são o melhor podcast do Brasil. É a galera do Samba Cast. Concordo. Muito obrigado aí. Ô, pessoal. O Dudu. Ô Dudu, um abraço, é, Cadu, querido. O Cadu, obrigado, Cadu ali, Deus que que abençoe. Trabalho no SBT, tem o Samba Cast, que é um podcast só de samba. Que, legal. que é muito bacana, inclusive se você quiser participar lá. Eu quero, porque eu adoro tô... cantar samba. Então ia ser uma, uma presença muito samba. legal ah, lá é? no Samba Gosto Samba, adoro. Que, adoro inclusive é você legal. participou da noite ali com a galera do samba, né? Na noite não um é, é é um, é um pouco deturpada essa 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 coisa aí. Hum. Na verdade era o Clube do Samba que era do João Nogueira. Ah. Então não é que a gente ia junto, mas muita gente a gente se encontrava lá. Você é via você via muita gente ligado ao samba e ou não ligado lá no Clube do Samba que era uma maravilha. Que legal! O é. que, que vocês prepararam aí que, que vocês vão cantar aí? Ah, nós vamos preparar uma música. Eu vou fazer uma música inédita. É. Eu quero fazer um teste com vocês para saber se, tá. se ela tem condições de, de, de estourar tá. nas plataformas. Vê aí. Tudo bem? Eu, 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 lá, eu acredito. O eu, espaço aqui eu, é seu. Eu, eu já sei o que, que é, vou até registrar né, de você. <laughs> Fica comigo, meu mel. Tiro a Deus. Das mãos não me entregue a solidão, meu mel, porque eu preciso de você lembrar da nossa canção, os nossos sonhos, enfim. Que fazer de tantas coisas sem ter você, o um pedaço bom de mim. Agora eu quero ver vocês cantando. Hum. Meu, meu, meu Deus! Vou cadê? cantar igual o Santos. <laughs> Diga Deus, eu, eu tenho, tenho tanto medo de ficar, de ficar sem o seu. Amor. Isso, você de casa também, e pra, e pra sempre, sempre ser um ser, ser, um ser só. só não vá, não, não saia de, de mim. mim, eu, eu enlouqueço de vez, de vez. Chega, chega mais pra eu olhar no seu olhar. olhar. E pedir mais uma vez, meu meu, não diga adeus com a sua esposa, tá? Obrigado. Eu tenho tanto medo de ficar sem o seu afinado. amor e pra sempre ser um ser. Só, oh. oh. Aê! Que delícia! Que Cara, honra. se eu conseguisse alcançar meio tom disso aí, eu já tava feliz. Que... Eu não canto nada. Mas você cantou no baixo, tá certo. Privilégio ter, ter é. você aqui cantando. Aí eu não essa tava música, preparado, né? Que isso? Obrigado, Nelcinho, Obrigado, Obrigado né? Nelsinho, é. Arrasou. De... Coração! É, é, é. Eu fiquei arrepiado, cara, porque <laughs> muito uh, você legal, é cantar muito aqui, isso aqui pra nós. Que isso! Imagina, e, é fora de série. Nossa. Tem acontecido coisas na nossa vida e nesse podcast que eu sempre falo: não poderia morrer sem ter visto isso de perto. E você, é mais uma coisinha na caixinha. E Deus fez mágica. E a mágica. É você sentar aqui na nossa frente. E você é, ver essa canção aqui eu, na nossa eu frente. É surpreendente, é maravilhoso. Cara, eu, é claro que quando Deus pensou. Eu imagino que no céu tem a música. Eu tenho certeza que tem a música. Muitos estão cantando lá, né? E que fizeram essa magia de trazer essa música aqui. Uma voz dessa, é claro que Deus deu para você, para que você pudesse. Compartilhar conosco e a gente poder é, usufruir, né, consumir, degustar. Ui! Porque é uma delícia! Nossa. Sempre foi Nossa, uma delícia agora. ver você. A gente ligava a televisão, ou ele punha no Gugu, Silvio Santos, Nossa. aí você lá é, não tinha como parar e viajar a sua voz faz a gente viajar faz a gente sentir faz a gente se amar obrigado faz a gente compartilhar a amizade o amor ainda não estamos acabando e não, eu, não. Fico <laughs> eu fico surpreso eu fico fico assim é, muito feliz muito feliz obrigado muito obrigado de você estar tá sentado aí na nossa frente e poder Se dividir quiser... com a gente essa tua vida. Se quiser, venha mais vezes. Pode botar uma cadeira Pelo aqui. Pelo amor eu de Deus. com toda a certeza, você vai ter que voltar <laughs> aqui. Eu vou fazer isso? um jantar e vou levar ele pra comer em casa. Eu vai? Vou, <laughs> vou. Eu vou, vou sim, amor. Vou. Eu, eu vou. Eu senti duplo sentido nisso aí. Não, não vai, mas a esposa dele foi falar... Ah, minha esposa falar. tá aí. Ah, então tá, tá bom. Com... Ela vai fazer pra mim. Ah, então, porque a cara que porque, ele fez aqui... Porque, não, você... Você é... <laughs> dispensa qualquer tipo... É difícil achar um adjetivo obrigado. pra... Para tanta qualidade. É Obrigado. Você sabe que é, eu falo da questão do, do dinheiro, né? que com certeza é muito revoltante o, o que aconteceu é um comigo. Artista... De, não, de não ter sido pago como eu deveria. Claro. Mas eu quando eu fico pensando, eu sou uma pessoa muito grata. Porque eu conheci pessoas tão maravilhosas ao longo do tempo, sabe? Através dessa música. E histórias maravilhosas que me contam por conta. Desta música que, sabe, me conforta. Mas você não é. não é um, Você é um artista que não tem nada que a gente possa falar que te desabone. Apesar que muitas vezes. Acho que é por isso que eu não entro na fazenda, né? Exatamente. É verdade, porque você não entra em polêmicas. É, é. não tem uma capivara grande, né? Uma capivara é. cheia de delitos aí. Verdade, verdade. E o cara, ele não me e, põe e... lá. Mas eu... isso aí é uma pergunta legal. Você participaria de um reality show? Eu, eu participaria. Você aguentaria ficar lá dentro? Não sei se seria. Eu gosto de me arriscar, eu gosto de me jogar. Olha, eu fiquei três meses num navio depois hum. que eu voltei ao Brasil, um navio holandês, e, e não é muito diferente, porque você não pode sair dali. Verdade. Você tem uns dias só que são uns dias que desce por algumas horas e tudo e então você tem que ter, você tem que ter jogo de cintura e você tem que ter essa amabilidade com pessoas do mundo inteiro, sabe? Com... Com, com espanhóis com italianos com não sei quem você tem que ter então não é muito não é muito diferente você claro faria que então. há brigas a brigas faria sim, sim. claro dependendo que... da proposta e quem faria, seria sim. você no reality show que personalidade ali eu porque seria eu tem eu seria... várias personalidades ali não eu não não eu não me encaixo num personagem de nenhum hum. dos que eu já vi agora eu seria eu mas seria o Você seria não eu, eu, bem, eu, eu, não, eu não. Eu, eu sou eu sou muito bem humorado. É, eu sou muito fiel. Eu sou muito amigo. Mas eu tenho eu tenho calos. Se forem pisados, Sim. com certeza eu vou berrar, né? Claro. Mas mas eu não, não, não sou de estar tá fazendo. O gato manso. Você bate, bate, bate. É. uma hora ele te arranha. Mas eu queria saber de você assim. Você iria? Iria. Faria. Com faria. toda a certeza. Faria. nunca ninguém te convidou não já teve nada sim, sim, nunca nunca aqui. chegou para me convidar algumas pessoas sempre dizem olha teu nome está lá e tudo mas nunca chegou a se concretizar eu acho que o Carelli não então, não gosta ó, de pessoas Vem como... para cá Carelli Uu, tá Carelli, o Carelli, pelo amor de Deus, já é? imaginou a gente escutando a música dele não, não ter que pagar para <laughs> ouvir? E outra coisa Porra, já já foi Ovelha, puta é ovelha, já, já foi Nair, Nair já é. foi Biafa, Cadillac, Gretchen, Caramba, Caramba. mesmo. Porra. Você tem que ir lá, é? tem que ir lá, o um representante da maioridade. É. Não vai falar Mas... que nós estamos nessa. Você falou Nós somos tanto... jovens demais, tamo, você tamo. falou bastante da, da sua fase de dificuldade. Mas e na tua fase? Vamos falar de uma coisa boa, vai. Na, na fase que você estava no auge, que você estava ganhando bastante dinheiro, como que era aquilo? Eu não, eu não sabia quanto eu ganhava. Eu nunca soube quanto eu ganhava de verdade. Não sabia? Não, porque eu nunca me interessava. Nunca me interessei. É um erro. Hum. É um erro, né? Eu deveria ter uma pessoa que me, que me orientasse e, e dissesse: olha, presta atenção nisso. Eu nunca me. Eu queria cantar, é aquela parte que a gente está com é tensão né? e você quer cantar, você não quer saber do resto, você quer cantar. É um erro hoje você vê que todo mundo tem uma assessoria, qualquer fulaninho tem uma assessoria. Não existia isso na época, tanto que por exemplo, eu nunca tive ninguém que dissesse assim, vamos fazer uma aposentadoria para você. Hum. Eu não tenho. Você está entendendo? Quer dizer, não houve uma instrução. Se você não fizer, não come. Se eu, exatamente. Se eu, se não, eu não tem alguém não. que chegue, ó. Oh, não. Oh, não. Posso almoçar na casa de você, meu irmão? É, não, graças a Deus eu não nunca... Não, digo assim: ah, é que nem a gente, a gente está rodeado de amigos. Por enquanto, você está na mídia. Se eu falar assim, posso Calma. ir almoçar aí na tua casa? Hoje Sim. que eu estou sem almoço, ó, oh, posso? Você me faz um favor? Acontece, né? Quando a gente está na mídia, você liga para Deus e o mundo, todo mundo liga para ah, você. Ah, é, mandam para você. Quando você está assim no auge da coisa. É. Mas é, é você é sozinho mesmo, sozinho nessa vida? Eu sou sozinho. Principalmente depois que minha mãe morreu, Putz. ela levou um, um, lado, um lado meu, um pedaço meu muito grande. E realmente eu sou sozinho, porque eu não tenho, eu não tenho essa aproximação com a minha família do Ceará. Ah, para você ter essa coisa não. da família, você tem que estar tá junto. convivência claro. claro. Sabe? Você tem cachorrinho? Não. Uxa, não é tão eu sou louco para ter, mas, ai, ai, mas, é res... um... mas é uma responsabilidade muito não, grande. É demais, se é outra cara. coisa, é caríssimo. Não, adota. Não... Se eu... não, é, não, adotar eu... não, é a raçãozinha. Eu não tenho. Se eu não tenho um plano de saúde... É, mas como, é como é que eu vou é, ter um verdade. cachorro? Verdade, mas é, é apaixonante. Mas eu adoro, eu adoro, adoro. Eu amaria eu... ter um. senhora, é apaixonante. Certo? Eu vejo muita gente que tem muito. Só, e não ajuda, hum, não hum. divide, não toca a campainha pra ver como é que tá o colega. Ó, oh, vou na casa do colega ver como é que ele tá. Será que ele tá bem? Será que ele tá mal? Ah, isso acontece Será... muito. É, não tem. As pessoas que estão bem hoje, elas não fazem isso. E estão muito eu bem. Eu tive. Só eu não, tive não cabe uma cafeteira. Cara, esse telefone aqui cabe no caixão? Não cabe nada. Eu você ajeitar ali no pezinho? Cabe, você né? quer ver exemplo maior do que esse submarino agora, cara? Então, é. que coisa maluca é essa? Não, eu o dinheiro é, é? que tinha com aquelas pessoas, o dinheiro que aquele povo tinha, é. e após é. que alguém, um colega, pedia lá, me pra ajuda nada. aí, não loucura. ajuda pra nada pra nada tipo, pra, nada, pra, é? nada, pra é. fazer uma loucura é. num negócio tão mal feito, pra sem fazer segurança uma nenhuma, controlado por um, um controle, Exatamente. De é. entendeu? como é que pode então é, é é isso é isso que você olha, tá falando eles nunca ninguém leva no nada meu aniversário ligar tem foi o pessoal que estava <laughs> <seu> então olha <laughs> no eu meu no te meu te... só ligaram eu... meus amigos daqui Sim. eu tenho poucos amigos mas amigos maravilhosos que me apoiaram muito na pandemia porque eu fiquei desempregado dois anos e tanto eu tô, até agora tô desempregado eu não tenho nada é, fixo essa que é a verdade estou esperando projetos teatrais, produtores olha eu estou aqui, eu quero fazer, eu quero atuar. E, e não é só pela questão de, do dinheiro, é pela questão de, de, de movimentação. Sim, viver, de... se sentir vivo. Pô, é, sabe? Eu, vou, eu vou te falar uma coisa aqui no ar, ao vivo. Ele deve estar tá até vendo aqui. Eu tenho um grande amigo meu, parceiro de coração mesmo, que é o Tesco. Que é o dono do Bisferreiro. Eu Ferreira. Sei. Eu, é. pô, eu faço muitos espetáculos lá, a gente é, pode montar alguns. E você não precisa Bibi. de muito, Bibi, né? E nós temos espaço lá aberto para né, Você não precisa de muito, você quer o suficiente para você viver eu, Exatamente. Eu quero viver com dignidade. Eu quero, ter, eu quero ter o básico que um, Deus que um é artista isso. tem que ter. Ter o Exato. seu trabalho, ter a sua. Respeito, a tua, né? O respeito, exatamente. Ter uma certa instabilidade, né? Claro. Porque a gente não não, não tem, nós Sem não dúvida. temos. Entendeu? E assim, você é, sabe que eu já tive em, do lado de pessoas que são bem famosas, bem famosas, e que nós já estivemos em lugares em que, em que, em certo momento, ficou só eu e esta pessoa do lado. E esta pessoa tem um poder muito grande na televisão. Ela sequer deu boa noite para mim. Ah, mas ó, vou te falar um negócio. Entendeu? Isso aqui cabe, não é? Esse aqui cabe, é? esse aqui isso. cabe é. no caixão, cabe, forte. né? Ela no caixão, cabe. Sim. Esse é meu celular. Ele cabe no caixão, esse assim, é microfone cabe, se colocar debaixo ah, do tudo meu bem, sovaco. Mas não, não importa, aí você vai ficar esperando isso. Ah, é. E é, é, é é é eu me cansei de, de, de falar para as pessoas, de pedir para as claro, pessoas. Cara, uma pessoa de, no. no, no, no... Desculpe falar, mas uma pessoa assim com. Eu fiquei arrepiado quando você veio para cá. Uma pessoa do teu naipe, um artista. Como você, com a qualidade, com a história Obrigado. que você tem. Cara, é assim, eu até falo, eu, minha mulher disse: se eu fosse rico, eu tava sem nada já, porque eu já tinha andado. Cara, você. <laughs> foi, é, mas, mas nada, quando eu falei para ele, eu falei, meu, eu convidei o Marquinhos Moura para vir, tô fechando com ele. ele Aliás, vai um vir aqui beijo pra Rosângela. Pra Rosângela, Rosângela. Rosângela. Rodrigo, maravilhosa. já foi dado. No, no, meu, é. no meu. Como é? Alexa. Deixa eu falar, Alexa deve ter ligado alguém que tá perto da Alexa aí. Alexa, faz pum! Ela vai. Pum. Desliga, Alexa. Vou continuar falando. Então, a, eu lá em casa só toca coisa boa. E eu falei pra você, né? Quando a minha esposa. a sim, gente, Eu sim. ponho lá as, as músicas boas, toca, entra a sua música. É tão bom ouvir você. É tão bom ouvir, né? É, essas coisas que fizeram parte da nossa história. Uma pena, fico com pena. Apesar que tem jovens como meus filhos que curtem esse tipo de música, sua qualidade de música, né? Eu digo tipo que é a qualidade da música. Mas, é, eu sei que a gente está chegando no. Sim, mas no, eu, eu no, tenho mais uma pergunta. No final, nós vamos aqui. fazer. Dá tempo ainda? Dá, tempo, dá Vamos dá tempo. fazer? É. Vamos segurar ele mais tem, um pouco? Tem Pode alguma segurar. coisa na, na, em toda a sua trajetória que você se arrepende? Tem coisas que eu me arrependo de não ter feito. E tem coisas que eu me arrependo, sim. Tem alguém que você quer mandar tomar? Deixa ele. Ai, eu como... Tem muita gente. Por exemplo, o, o... <laughs> antes de mandar é, alguém. Gente. tirar o chapéu? É, antes de mandar alguém, o que, que você se arrepende? Pode Não, falar? Que eu me arrependo de de, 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 de certos comportamentos meus, de uh, comportamentos desumanos. Confiar diz o quê? demais nas pessoas. Que no começo era diferente no começo o, art, o artista era intocável sim é nisso que você se refere não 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 era coisa mesmo de, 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 de jovem assim eu não tenho muito o que me arrepender não porque primeiro eu nunca fui chegado a drogas embora embora ela existisse do meu lado sempre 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 então é só o fato de eu não ter entrado nisso aí poderia ter me prostituído não, nunca, nunca fiz isso. Até me arrependo. <laughs> é que eu não posso falar, como... porque a grana. Eu não vou falar como é que eu tô no ratinho <laughs> até hoje. Por isso, você tá lá? O <laughs> que, que o ratinho faz com você? Não, eu as... não quero falar. <laughs> e as pessoas falavam tanto de mim que se metade das coisas que falassem fosse verdade seria maravilhoso. Me arrependo sim de não ter de não ter mesmo saído com algumas pessoas. Eu tinha muito medo. Hum. Eu tinha muito medo de, de ficar internamente falado, sabe? Uhum. Bobagem, bobagem, porque todo mundo sabe a cultura da época era essa. Então eu, eu, são essas, essas poucas pouca, poucas coisas. Mas eu não tive não tive muita coisa assim de de deslumbre. É, sim, teve alguns momentos em que eu ultrapassei um pouco, mas eu vi não, que eu estava errado. Mas um erro não, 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 não Sabe? define a sua qualidade, não, de o é, seu caráter. Claro. Isso não mas é. Mas é. bem aquele lance de Ah, eu só Também errei muitas vezes. Posso, aquilo poderia ter mudado. Sabe? É, e assim, é eu, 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 isso, e eu, né? eu, não, dava, eu não, não tomava decisões. Tomavam por mim. Você então, era levado, então eu exemplo, era levado, exato. Vão nojentar, o que. Era... É, eu praticamente eu, eu era levado, tinha sempre tinha sempre alguém atrás para ficar de olho em mim. Tudo. Se eu quisesse fazer alguma coisa é, mais íntima e tudo, tinha que ser uma coisa quase assim uma estratégia do FBI, sabe, uma coisa hum. assim, tão louca que era para. Você que não podia, conseguir. você tinha que fazer super escondido. Era o que era empresário escondido. que tomava conta. Era empresário, era quem viajava comigo. Caramba. Então é. por isso que eu, não, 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 eu nunca fui de balada Naquelas baladas de... E, e na, na questão do amor Que aí tem a ver Eu sempre digo que embora eu tenha nascido No dia de Santo Antônio, que é o santo casamenteiro dia de Ele não quer saber de eu casar De jeito nenhum já o... você foi <risos> apaixonado <risos> Já foi apaixonado? <laughs> teve uma pessoa que você e se apaixonou? Bom, teve várias. E eu sempre oh. digo... <laughs> Lavei merda. Eu sempre digo que eu não tenho um dedinho podre. Eu tenho 20. 20 dedos podres. Você só escolhe gente errada. Só, cara. Só tranqueira. É mesmo? Caramba. É impressionante. Eu dei sorte. <laughs> eu dei sorte com a minha mulher. Deu graças graças a, a, Deus, Deus, a Deus. Cara, Deus, cara Deus, eu não, não sei Deus. o que falar, mas é... Eu... Das coisas erradas que eu fiz, foi a decisão minha. Das coisas boas e as, as conquistas maravilhosas que eu tenho e das coisas corretas e bem feitas foram por causa da minha mulher. Que maravilha. É. Ela faz <laughs> tudo é, perfeito. Já não Eu sou ótimo para juntar as pessoas, para agregar. Hum, cupido. Eu cupido, eu sou é, maravilhoso. É sou. Sou ótimo. Mas para mim, rapaz, é. É uma, uma, uma feitiçaria. É uma Renata Schmidt. É. É. A Renata fala que Renata também tem o dedo assim? podre. Ela arruma o um namorado, é da merda. Ela arruma o casamento, ir, né? dá merda. Eu vou trazer ela aqui. A Renata fala a mesma coisa. Aí Lendo eu resolvi que eu, não, que eu não quero, sabe, não, não busco. Tá bem, se tá não bem, busco, tá bom. Não busco, eu aprendi. Eu tinha muito medo de, vi de viver sozinho. Porque, como eu sempre tive muita gente ao meu redor... Mas não redor, é ruim ficar sozinho? No ficar Rio. Rio de Janeiro... É, não, é e não é. É e não é. Eu, hoje em dia, eu, eu prefiro ficar só. Não dá depressão? Eu, graças a Deus, eu, eu não tenho muito, muita depressão. Minha depressão ela dura dois dias e pronto eu tomo depressão. um porre. E outra coisa... Não, não agora deu... você não vai mais ficar não, sozinho. Não você tenho... vai chamar eu, vou com a Rita, eu vou lá tomar ó, café. Ó, ó. Eu vou levar meus cachorros pra mijar no teu tapete. Ai, que ótimo, <laughs> adoro. Você já sabe onde é o podcast aqui também. Você aparece Muito obrigado, quando você quiser. Eu fiquei a tão feliz. A tá sempre aberta pra passa você. Passa tão rápido, né? De verdade, passa rápido mesmo. <laughs> quando você quiser, você pode vir aqui. Vou passar a te pegar liga, pra falar, ah, gente tá jantar. Aí? Vou te levar no não. cinema, que eu faço sempre que também Toda eu aqui no cinema. Estamos eu aqui adoro. ao vivo. Fala, oh, quem tá aí essa semana? Ah, falando de tal. Venha pra cá, venha. E venha a maioria as dos meus amigos não gosta muito das coisas que eu faço. O que, que exemplo, você gosta? Eu sou cinéfilo. Então nós ah, vamos no cinema, ah, adoro o filme por decoração. Puta sabe? merda. Por, por grandes mestres, por... eles não têm paciência, só quer só quer ver filme da Marvel. Caramba. Tudo bem, mas pelo amor de Deus, tem tanta coisa linda. <laughs> eu gosto de filmes da Marvel. Eu gosto eu sou muito nerd, gosto. muito nerd. Eu gosto também. Você deve gostar eu, mas, que nem eu. Eu gosto mas de perdido de tudo. nos Espaços, túnel ah, do tempo. Ah, Você viaja da, ao fundo do mar. Meu, sabe qual era meu apelido na escola? Ah. Hum, Doutor Smith. Sério? Sério? Cara. Ele não era afetado? Ele era. Ah! Pois é, é, é doutor, era ele o Dr. Smith. Era, eu, sério, era o Bowling. Eu mesmo? É, sério. <laughs> a, era o Bullying. Pra quem tá assistindo ou não sabe, era mas enfim. Do era, era, é, Dr. Smith, Denner. Né? Denner né? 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 foi o. Dener Denner foi o grande ah. costureiro Denner. Associavam a imagem, né? Queriam, queriam, queriam me ferir com isso. O Denner era, Dê, era concorrente quem do Clodovil. O Denner era concorrente do Clodovil, foi um grande costureiro. Ah, maravilhoso. É grande ideia, personalidade. Que legal. Maravilhoso, o, né? O perdidos no espaço, o pessoal sabe agora, porque tem a série nova da Netflix. Sim, né? tem aqui. É, só é, que transformaram lá. o Dr. Smith numa mulher. Uma mulher, só sim. Só que ela faz maravilhosamente. Divina, bem. aquela atriz é maravilhosa. né? É muito sim. Né? bom, hein? É muito claro bom. que eu já vi. Eu adoro, Caramba. adoro. Eu, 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 é eu vejo do três, tempo. quatro séries ao mesmo tempo. Eu torci o nariz quando eu vi que, pô, o Dr. Smith, mulher. Como é que é isso no primeiro episódio? Aí eu fiquei. Ela ficou mais maligna, né? Mas ela é muito boa. Eu falei, caraca, que legal. Foi. Uma mudança que eu apoiei. Também gostei ficou muito. Muito legal. Estou muito é, esperando a próxima Assista. temporada. Eu não, eu assisti, eu assisti a Ela de Mulheres. Aliás, eu seu... fiz uma série que foi em, dois mi... em 2019, uma série chamada Sala de Professores. Ah. E para você ver como eu tenho tanta sorte, que não estreou até hoje. Então, eu estou esperando que essa série estreie, porque foi muito bacana. Você faria um... Eu sou um dos protagonistas. Eu, final do ano, agora eu vou fazer o um filme A Turma dos Santos. Vou estrear um filme do ah, Santos. Vai eu vou mesmo? É verdade. Eu jura? Assim, que legal. Eu vou contando aqui deixa de primeira ver, deixa mão. Deixa eu ver aqui. Você vai fazer um convite. Eu vou. Ah, e, assim. Eu aceito. Eu, eu aceito. E eu, eu vou fazer um convite para você. Eu vou fazer um convite para você. Gostaria de fazer parte desse filme? Ah, claro. Fechou. Vou adorar. Mas Fechou. hoje mesmo eu já vou passar pro meu muito, grupo lá pra colocar o um personagem para vocês. Vamos ver bastante, cara. Oh, cara o pessoal que tá aí, antes de eu terminar aqui, antes da gente chegar aqui nos finalmente, eu quero ah. dar um recado para vocês, que hoje nós temos aqui Marquinhos Moura, tá? Só que eu já vou falar aqui dos próximos convidados que nós vamos ter de Sim, daqui, convidados, daqui hein? pra frente. No dia 29 do 6, temos Vitor e Cadu ao vivo aqui. Não percam, No tá dia 6 do 7, teremos Celso, Celso Portioli. Portioli. Uau, vai estourar. No dia 13, Ufa, temos aí, Leão Lobo. Leão Lobo, desculpa aí, Que Vai turma. ser maravilhoso. Já temos gravado que vai entrar a qualquer momento aí no ar. Gravamos ontem com o Regis, Regis Danese Regis Que Adoro. foi maravilhoso. E no dia... 12 do sete nós iremos gravar aqui com Beto Barbosa Beto ah, Barbosa é amém. logo próximas a próximas atrações aqui no desce, Salada Quest o Peixinho também convidadas. todas são bem diferentes né sim e, isso, e, e o Leão é um o Leão tem Cast. histórias maravilhosas né o Leão e o Desce ele é um amor adoro, adoro. Eu, é por isso que se chama Salada Quest porque nós recebemos aqui desde pai de é Santo a Padres recebemos tudo aqui ai Não gente eu tem quero problema. eu quero sei que tá acabando eu quero agradecer demais a vocês eu me senti muito de vocês Pô, você me convidarem. Eu me senti mesmo de verdade. Que nós, Juro. perto de você, estamos tomar um milhão de quilômetros. Eu estou a um bilhão de quilômetros de distância. Não é assim, imagina. Jesus amado. É gratificante. É e... Vale a rede social. Então, muito obrigado a vocês. Obrigado. Uh, todas as vezes que vocês quiserem que eu venha aqui contar alguma coisa, estou aí. Viu? E o jantar e o filme nós vamos fazer. Com certeza. Tá. E dizer mais que... uma vez para vocês, gente, vai lá, ó. Vai lá no meu Instagram, tá? Vai lá, me segue para gente, a gente ultrapassar esses 50 mil. Já está em 50 mil, tá bom? E não vou... sai ainda, nós grande. vamos terminar com a música ainda. Tá, ah, e eu é? vou te vale, ajudar aí vale, vale, também na tua aí. rede social aí, com a nossa equipe. para Pra dar um ótimo. upzinho na sua rede social. Obrigado. Hoje mesmo falo com a nossa equipe. E eu quero lembrar aqui da nossa idade. Nós, eu estaciono na vaga de idoso, que eu fui perceber que era idoso ontem que eu coloquei os óculos. Porque eu sempre lia ali, eu não enxergava o, ZO, o S no final. Eu achava que era ídolo. Ah. Por isso que eu estacionava. Hoje que eu vi que é essa aquela porra. Eu achava que era um L. Desculpa, é boa. Que ótimo. Hoje é, eu, eu coloquei o óculos e que porra essa é um S? foi magnífica. <laughs> Mas tudo bem, continuo parando lá e <laughs> eu quero te agradecer de coração. Obrigado, querido. Quem te trouxe aqui não foi o Uber, foi Deus. Oh. Então muito obrigado e você vai obrigado. retornar hoje com ele. Para o seu lar, Beijo e na grande. tua carreira ele vai dar uma reviravolta maravilhosa, porque você é merecedor. Se nós fomos em receber você no nosso podcast, com toda certeza será recíproco. Obrigado, meu amor. Obrigado, Obrigado você. a vocês eu, todos. Eu também quero agradecer demais, falar que é uma honra. Eu te acompanhava demais na época, eu assistia a todos esses programas, era na minha época, Chacrinha, Chacrinha eu não peguei, mas o Silvio peguei muito. Eu via o meu mel, assim, eu via você, duas pessoas que eu amo de paixão. É você e o Biafra. Ah. Por causa da voz, assim, eu ficava impressionado com aquilo. E hoje ter você aqui na minha frente, com, podendo bater papo, perguntar o que eu quiser, e ouvindo você cantar, é, é uma coisa que preencheu Obrigado. demais meu coração. Obrigado. De verdade. Fiz com muito carinho. Eu quero mandar um beijo pra Simone, que hoje deve estar com a minha idade, que. Eu peguei ela escutando a tua música quando eu tinha. <laughs> vamos terminar com o meu mel aqui, Nelsinho? Vamos quer tocar, tocar outra coisa, cantar outra coisa? A gente não passou hum. nada, né? Nada. nada, não precisa. O que, é que tem aí preparado? Tem algumas Isso. coisas aí, tem uma música que você tocou do Daniel, não foi? Não. Você, você gravou? Não foi do Daniel? Foi do não, Fábio Júnior. Foi, foi, foi Fábio Júnior que você falou. É. Caça-caçador? Ju... Caça, sabe, Nelsinho? Você sabe Caça-Caçador, é. do. do... Do... é do Fábio Jona, né? é Jona. Jona é também, cara, do Fábio também, ou então meu Toma mel mesmo, a né? galera aqui ó, podcast é ouvir, maravilhoso, né? parabéns Marquinho Moura, você precisa postar mais coisas sobre você monte um canal, amo tá montando, é a Esther Barbosa montado. Benedito, boa noite pessoal adoro Marquinhos, marcou a minha adolescência Fontes Jair Abraço para vocês, é o Miranda aqui de Santos, Antônio Miranda. Grande abraço aí para todo mundo. A Rosângela Mello tá aqui, falando que está adorando. Ah, <laughs> Ela que fez essa ponte aí para trazer vocês. Obrigado, você Rosângela, até aqui. você foi muito fofa, obrigado. Existe um CD, os cinco primeiros do Marquinhos. Existem os cinco primeiros CDs do Marquinho Moura, o Google Hard quer comprar os seus CDs. Não existe ah, é ainda, dele. tem Sim. pra venda? Acho que tem no Spotify. Eu acho, eu acho que tem no, no, no Mercado Livre, sei lá, nessas. No sei. Amazon. Acho, eu, acho eu, eu, eu não tenho. Maria Albani, Banone, Menino Mel, linda. Linda pulseira, você canta muito. Estão prestando atenção até na sua pulseira aqui. Aniversário. O Eduardo Rodrigues, gente, esse cara canta demais. Talentoso pra caramba! Muitos convidados maravilhosos nesse podcast, montando a vídeo. Muito obrigado aí, montana a vídeo. Uma produtora que está sempre gente. acompanhando a gente. De coração, galera, muito, muito obrigado por ter ficado aí conosco. Deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo para muitas pessoas verem o que, que vocês têm aí. Bom, vão tocar... Bom, enquanto eles estão Bom, ensaiando lá, vamos terminar com a música com Marquinhos Mouras. Foi uma honra tê-los... Muito obrigado a todos vocês que estão em casa, esse horário ligado na gente e não importa o horário que você está vendo na sua pra... casa no seu celular obrigado por acompanhar esse nosso trabalho você que tem Deus no coração saiba que toda vez que a gente fizer é, tiver no ar nós vamos estar levando até o seu lar muita alegria muita energia positiva que Deus abençoe os seus lares obrigado Amém. mais uma vez quem que se prepararam Deus. aí Mas sei. Que uma dor assim pungente ah, não há de ser ah, inutilmente. A ah, ah, ah. ah, esperança dança na corda bamba de sombrinha, e em cada passo dessa linha. Pode se machucar. A asa, a esperança que me é uma poesia, né? Sabe que o show de todo artista tem que continuar. Muito, muito, muito obrigado! Obrigado! Obrigado. obrigado, meus amores! <laughs> Deus abençoe. De coração! Obrigado. Valeu! Valeu, gente! Obrigado! Tchau. Obrigado a Pérola! Obrigado aí por, por ter feito o nosso trabalho aí com a gente! Isso, pode tirar! <laughs> Tchau! Ai, que gostoso, gente! Puta muito que pariu! Meu Deus Eu... do céu, mãe. Caraca, mãe. Que honra, de verdade. Obrigado. Eu obrigado. ficaria aqui a noite toda batendo papo, <laughs> e ouvindo Nossa, você. Nossa, cara.